Salve, salve, viajantes! Sejam bem-vindos! Apertem os cintos, pois estamos indo para Vênus com duas pessoas que estão assim, ó, estouradas. E elas são sintonizadas, elas vieram direto da sua tela da TV, do seu é streaming. É que elas se dão bem. É nítido que elas se dão bem, é. né? Dá pra ver aqui, ó. Estamos com Verônica Brito e Amanda Souza, senhoras Olá, e senhores. Oi. Oi! Tudo bom, gente? Tudo bem. Que bom receber vocês aqui. Ai, eu tô a muito A gente bem. tava muito... Animada. Sabe que ontem a gente fez a nossa festa, né, de dois anos, e a gente fez uma homenagem, né? Pro, pro programa. Ah, a gente é? fez o Vênus às Cegas ontem. É. Ontem Ai, foi. <laughs> a gente fez o Vênus é que às que Cegas. Foi isso? A gente foi vendada, colocou um fone de ouvido, sentava um convidado surpresa, é com a voz distorcida que saía no fone e a gente tinha que adivinhar quem é. E vocês tomaram fora no final também? Ou... Como é que foi? Olha, foi essa, parte, essa parte foi só... Ah, então vocês foram foi bem felizes. Ah, que Foi ótimo, foi comemoração mesmo. Essa parte vocês vão contar hum. pra gente. É. Mas tem, como de Joelma, tem coisas na vida é, que tem. a gente não perde, a gente se livra. Ah, então, não, não. Então, Joelma gente... tá virando meu mantra. É. Né? Não é? é? Indiscutível. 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 Mas que bom que vocês estão aqui, gente. Obrigada mesmo de terem vindo se estar com a gente. Hum, eu que agradeço. Vamos gente, bater prazer. papo e falar de tudo aqui hoje. Vamos, vamos. E vocês Boa. viraram amigas depois Sim. do reality. Como é. Durante, como é que se deu? É, verdade, durante. No começo, né? No, quando a gente entrou no ônibus. <laughs> ela olhou pra mim, olhou pra ela e falei, gente. Eu dei um aí berro. Ela, ela, ela falou isso oh, bem escandalosa. Meu né? Deus, uma preta careca! <risos> <risos> e aí a gente já se identificou ali. E no reality, a gente foi vivendo os momentos, assim. Às vezes, aconteciam as situações, as tretas. E a gente já tava uma olhando pra cada outra. E era sempre assim, nosso diálogo. Do ladinho da outra, assim, dando força. A gente não força. tava grudadinha ou assim? É. Acharam que vocês já se conheciam? Não sei, acho que não. Porque hum. foi assim... A gente, obviamente, se identificou imediatamente. E a gente foi ficando íntima. Então, foi, foi. foi construindo mesmo. Todo mundo mesmo. viu isso acontecendo. É, foi, é, é uma construção. Viu. Porque eu... a ah, Verônica é uma mulher muito fina, né? Nota, se E não... é, eu sou o suco e da bagaceira. Precisa de total 10 segundos, é, né? É exatamente. <laughs> eu sou o suco da bagaceira. Ela sente o amiga, como é que você tá? Você é amiga! É, é. É. Menina, você sabe! Eu posso ser então, atrás. Amiga, é é. É. Até o tom da vó... É. O tempo da todo. Da Verônica, é, né? O tempo todo. É. é. Legal, é, isso, cara. é muito fácil de perceber mesmo isso. Essa é. diferença. Mas é bom porque se completa, né? Nossa, é maravilhoso. Que porque eu faço ela rir ela me bota na elegância, entendeu? Ela, amiga, volta. Aí quando eu tô muito assim, amiga, vão rir. <laughs> conta uma piada que ela me fazia cada cinco é. segundos, gente. Ela solta alguma coisa. Aí eu falo, amiga, obrigada. Precisava. <laughs> eu tô o dia inteiro fazendo ela rir. Desde, ó, desde ontem que eles estão é. juntinhas. A gente dormiu juntas. Ela dormiu A gente lá em casa. O tempo todo juntas. Ah, e eu descobri agora há pouco que. Quase encontrei a Amanda essa madrugada. Verdade. Como Mas assim? Mas por muito Cris? pouco. Por muito Onde pouco. Vocês estavam, hein? O que acontece? Eu ontem fui assistir o espetáculo da Adriana Nunes com o Ricardo Pipo, uhum. lá no Clube Barbichas. E depois fui pra padaria, que tem a padaria que a gente vai sempre, né? Que é o nosso cantinho lá. E aí sempre vou pra aquela padaria. Aí eu tava aqui, tá, não sei o quê. Aí, ó, oh, Arim! Arim. Beleza. Aí a Arim sentou lá também, e a gente conversando e tal. Aí começou a chegar. Porque a tinha vindo do show dela. Hum. Então começou a vir pessoas que estavam no show dela e que ela tinha combinado de encontrar lá. Em dado momento, eu falei: Aren, tô indo, porque eu já pra mim já deu, já tô com sono e vou embora. E saí. Ela chegou pra encontrarem ah. lá na padaria. Sério? Sério. Vocês são amigas? Não, a gente tá ficando. <risos> <risos> ficando amigas, gente, pelo amor de Deus. Quando eu saí do programa, a gente tinha um lance que a gente dividia alguns itens de figurino, sabe? E aí, ela usava o mesmo anel que eu usava no programa. Aí ela foi lá no meu direct tipo, pra falar: Vim ver se você tava à altura de usar, dividir o anel comigo. <laughs> Me gosta de Ai, amigas, é. e aí, as duas isso. ficavam com vontade de dar uma Elza no anel, e nenhuma deu a Elza no anel, porque eu sabia que ela ia usar, ela sabia que eu ia usar, a gente ficou sem no o anel. O anel ficou. Entendeu? Ficam seus anéis, vão seus dedos. Aí, a gente, eu fui no show dela pra conhecê-la, e a gente ontem foi tomar café. tipo é quase nos conhecemos. É. Quase que você ia fazer quase. um Vênus com a não. Amanda antes. Se fosse uma situação normal, eu teria ficado. Se eu não tivesse, tipo... Se não tivesse show hoje, por exemplo, tivesse que viajar e tal, provavelmente teria ficado. E a gente ia se encontrar lá. É, eu sou do fervo. Mas é. lá, é assim, você vai. Eventualmente aparece o Igor Guimarães lá. Porque é o eu nosso desnaio. canto lá, entendeu? Eu sou apaixonada. Então a gente... Ele aparece sempre. Ele aparece não, sempre não, lá. Não, eu Na amo, vez que eu fui, amo ele a comédia, assim. Então eu sou... Uma uhum. palhaça, obviamente, mas eu sou muito ligada em stand-up. Aí a Ariana, a gente tá conversando, ela fala: Mas você conhece fulano? Eu falei: Ah, conheço. Tipo, lógico que é da internet ou da uhum. TV, né? Da... Mas você conhece todo mundo? Eu falei: Cara, eu assisto muito. Uhum. Você não tá entendendo? Consome muito conteúdo. mesmo, consumo muito conteúdo. E você é da bagaceira do fervo. Você é do que? Virou? Olha, é uma mistura, assim, de elegância, da bagaceira, da quebrada, <laughs> sabe? É, eu tenho, assim, esse jeitinho mais sério. Mas, geralmente, é quando eu tô falando de trabalho. Mas, no dia a dia, eu gosto de, de uma coisa... Você também é do então. firmo. Eu, eu dia gosto. Dia. Não, eu gosto de um pagode, de um samba. Tanto que eu, a gente tava no vento chique. Eu falei, amiga, tá bom. Mas, agora, vamos ali no pagode. <laughs> Maravilhoso. É. Mas, Verônica no pagode. Mentira. <laughs> Ela começa assim, realmente ela começa. Ela samba como um é. Daqui a pouco ela já tá aqui, ó. Vai, amiga. Vai, amiga. É o começo é sempre assim, bonito. Depois não há. Aí tal. ela faz o coque. Sim, é, gente. Porque eu amo. Eu faço Cara, como o coquinho, eu amo. É porque eu tô assim. Porque eu quero falar uma coisa séria, eu quero ser debochada, hum. enfim. É uma mistura. Aí o, aí o coque. Aí eu faço o coquinho e tal. <laughs> aí eu. Ai, que calor, gente. Eu quero, que você tem. Ai, obrigada. <laughs> e eu prego. Ah. E tá tudo bem, eu tô linda. Eu vi um copo, pior que eu vi um copo acontecendo, não é? Eu vi, Ai, um... é uma... maravilhosa performance aqui. Ai, gente, eu adoro. Vai Qual ser um episódio é incrível. <laughs> Vamos dar os recados pra gente poder Bora. embarcar na conversa? Vamos. Ó, oh, se você quiser mandar pergunta pras meninas, quer mandar mensagem para elas, acessa agora nv99.com.br/venus que é a nossa plataforma. A gente tem o um limite de 15 mensagens, elas custam entre 100 sparks e 300 sparks. Então manda lá. É isso. Se você estiver assistindo a gente pela Twitch, tiver uma conta da Amazon, linka a sua conta da Amazon com a conta da Twitch, porque isso te dá um sub grátis e você apoia o nosso canal sem gastar dinheiro. Então dá o um sub pra gente. Exatamente. E temos uma surpresa para nossos convidados. Vamos ver. Olha só que ai, máximo, velho! gente, eu adorei! Ficou muito fofo! Gente, Cara, vi. ficou muito fofo! Ai, gente, as tatuagens! Amei o detalhe, gente. Oh, bem Ai, que lindo! <laughs> Podia ser uma história em quadrinhos, né? Podia. Podia. Olha que dupla. É, eu, eu gostei <laughs> da dupla. Eu gostei muito, que legal. Que lindo! Bom, eu esse amei. é o nosso emblema do dia, que a galera pode resgatar gratuitamente, Isso. né, minha parça? Ai, Qual que é o código hoje, galera? Casamento às cegas dois, pra você resgatar. Gostei que a gente falou aqui, sabendo das cegas dois. Aí foi falou assim: é o 2? Já teve? Eu falei: já. Porque ela não acompanha, eu acompanho dela. Já teve? Eu falei: já. Aí falou: esse é o dois. Ela falou: o inimigo agora é outro. Eu falei: e é mesmo. <laughs> E é, é mesmo. Nada, nada, <laughs> certíssima. É, nunca certíssima. Nunca não, é, não poderia estar mais certa com... Não poderia ser um codinome. o codinome. Casamento, segue, as dois. O inimigo agora é outro. É, gente. Cada babado que deu nessa segunda temporada... E ainda bem que eles tinham uma tropa de elite, realmente, né? É... Verdade. Nossa. Bom, vamos só falar aqui do nosso parceiro que está com a gente hoje, que é o Felipe Midi. A gente sempre fala do, do hidromel sem eles é. estarem patrocinando o episódio. Hoje porque que, a gente ama, Porque ele. a gente ama. A gente propaga a palavra do hidromel, é Felipe Mid. Hoje gente, que está patrocinando, amor? A gente já gosta do hidromel. Aí a gente é. gosta da família Hidromel. Uhum. Né? A gente gosta da, do Felipe. A gente gosta da Gabi e do Baby. Vai ter o um Hidro Baby agora. É, hidro Baby. <laughs> eles vão ter um hidrobaby. A Gabi tá grave. Exato. Né? Então a gente gosta, a gente já ama a coisa, uhum. a gente já gosta das pessoas. Uhum. E aí eles são. Parceiros do Vênus, então a gente tem milhões de motivos pra falar deles Exatamente. aqui. Exatamente. E aí sempre per... eu adoro quando vem um convidado aqui no off, eu falo assim: você gostaria de tomar alguma coisa, um café, um hidromel? É pessoa hidromel o que é hidromel? É. Eu adoro essa pergunta. É. Hidromel é uma bebida fermentada do mel. É a bebida mais antiga do mundo, tomada pelos Vikings, Vikings. muito bem. Lembrado é aqui pela Amanda. Você gosta, né? Muito. Você curte. <laughs> então, e o Hidromel Felipe Midi é premiado, tá? É verdade. Já ganhou medalha de ouro, já ganhou medalha de prata na, nos concursos de mid aí. Então, aí elas adora falar eu do, adoro do falar. hidromel. Eu, eu propago Paulo. Você tem um minuto para escutar a palavra do hidromel? <laughs> a gente é tava lá no, no Réveillon e daí todo mundo da Bela Precisa tomando hidromel. E aí começamos a fazer as meninas: hidromel, hidromel. A gente postando. Eu falei: gente, vai parecer público. Mas não é. A gente só ama o hidromel. Exato. Mesmo. Quem vem aqui no Vênus no final do ano recebe uma garrafa de presente em casa. Mas hoje quem vai ganhar a garrafa são as meninas. Olha, né? gente, olha, olha, tá aí, aí, ó. olha só o que temos aqui. Ai, que demais, Ai, gente. Que Presente pra vocês. E eu tem vários sabores. Tem dois pra vocês eu mando um provarem. um vídeo pra vocês. Olha, é isso, faz, faz a degustação. Do jeito que tá as coisas, vai acabar sujado domingo. Você é, pode é, fazer aquela trend do... Eu sou a Amanda, essa é a né, Amanda, essa minha amanhã. primeira dose. É, é, Exato. Esse nós é meu primeiro ensinar. hidromel. Eu vou passar aqui mais uma vergonha. <laughs> Obrigada. Oi, Imagina. Eu não tenho o nome, mas é a Amanda do Casamento Eu sou a Amanda do Casamento Cegas essa é a minha primeira dose de hidromel. Aí tem quais sabores no de vocês? Um fruits e uhum. o tradicional. Então, eles têm frutas vermelhas que particularmente é o meu favorito, tem o tradicional e tem novidade, né, meu Tá, pai? tá aí? Tá. Ah. Esse daqui é qual? Fresh. Tem aí, o, o seu é o fresh o lemon é ou não? É, é. Eu acho que tá aí já, eu acho que tem o tradicional então Deixa eu o ver o se de... for ele que deu é, já que mostro. Ele tem um Pronunciamento aqui, você pode. Ah, não, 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 É o oakage okay, que okay. Ah aqui. Okay. Tá. Ah, tá. Esse daí é o, é o woke, então, é. é o envelhecido, mas também é uma delícia. Hum. Mas tem sabores novos que tem fresh pineapple e fresh lemon. Exatamente, Enchou. pra fazer drinks novos Vou deixar aqui no cantinho. Inclusive, uh -huh, inclusive é, tem no Instagram deles dicas de receitas de drinks pra pode vocês. Podem mandar fazer. lá pra casa, viu, galera? Hum. Daí. aceito. <laughs> Perfeito. Você vai receber, de qualquer <laughs> forma, estando aqui, uma vez, Hidromel vai virar seu melhor é amigo. Isso. A gente a manda, se você não quiser, a gente manda do mesmo jeito. Pode vou, Pode, vou gostar. gostar. É isso, eu acho que esse sabor novo não tá aqui com a gente ainda, mas eu acho que já tá, disponível já tá disponível no site. Já É isso, isso. a gente tem a gente um cupom, gente... não tem? Tem o um cupom. Muito bem, Vai pra... tá, tem o... É o código? É Venus10, Venus10, 10%, 10. Venus 10, 10 de desconto, tá certo? Isso aí. Muito bem. Tá bom? E é, isso? é isso? Felipe Midi, amamos vocês. É. E aí, meninas, conta como é que tá essa loucura pós programa, pós gravações? Hum. Gente, na verdade as gravações foram já faz um tempo, né? Uhum, um tempo. Já faz um tempo, faz um tempo. E agora que o programa foi pro ar, a nossa vida fez assim, ó. <laughs> virou dos avessos, né? Porque é, as pessoas reconhecem a gente na rua, é uma troca muito gostosa. Nós tem recebido uma troca assim que eu jamais imaginava que ia ser essa troca com essas mulheres, com mulheres, com homens, com todo Sim. mundo geral. Então, é, é essa acostumar com a vida de famosa. <laughs> Mas tem sido muito bom, muito positivo, assim, maior do que eu imaginava de verdade. A cada episódio, vocês viam seguidores de vocês crescendo, assim, dando um boom? A galera manda mensagem para vocês? Nossa, gente, eu até hoje tipo, não consigo responder todo mundo. dando conselho, tipo, aconteceu comigo também, algo do tipo? Comigo acontece demais, assim, o meu como foi rápido, né, que foi logo no começo, então a minha vida, ela virou de ponta cabeça em 72 horas, Nossa. literalmente. <laughs> literalmente, Nossa. tipo, eu tinha 9 mil seguidores... 5 horas da manhã do dia 28. Hum. E aí, à noite do dia vi, no dia seguinte, amanhã esse dia 29 com 100. Nossa senhora. Nossa. E 44 mil directs. Mentira. Não. Travou então. Só seu que celular celular bugou. directs. Tra, não, travou várias vezes. Ele ainda trava de vez em quando, mas assim, naquela primeira semana foi assustador. E muita mensagem. Não é uma mensagem assim, você é linda. É, oito do bom? Quero te contar o que aconteceu comigo. Claro, páginas. é pessoas... incrível isso. Sim. Apesar de ser extremamente... São histórias extremamente dolorosas. Se você for para... Eu conversando e lendo todas as histórias, porque eu leio todas, é... o que aconteceu comigo foi um... Não foi nada. Que as mulheres têm histórias hediondas, assim. Elas passam por coisas absurdas relacionadas à aparência e relacionamento, assim. E na rua, a gente teve... A primeira vez que a gente saiu na rua juntas, né? Que foi, literalmente, a primeira vez que eu saí na rua. Tipo, em público, sei lá... Fora a padaria, perto de casa. Enfim, a gente resolveu. A gente achou que a nossa vida tava normal. Ah, né? O pagode, aquele é, primeiro. Tava tá muito tranquilo. Não, a gente. É porque a cabeça não acompanha. Não, tem uma outra. Não. Tem uma coisa que eu acho que é, é difícil, porque, assim, para vocês já tem tempo. se Talvez isso. se fosse imediato, tipo se aconteceu hoje, hoje, sei lá, aqui. Isso que a gente vai viver hoje aqui, a galera tá vendo agora, então vamos comentar agora é. com vocês. E vocês vão viver esse momento agora. Pra vocês, tipo assim, cara, mas. É, já foi é. <laughs> já foi já já veio não, Natal é. já, entendeu não, é, já aconteceu seguiu. muita coisa faz e quanto é, tempo é. que foi gravado ah, é. É. Faz não pode um não, não. tá bom é. hum. mas assim o, o meu lance pelo menos parece que todo mundo assiste mesmo. <laughs> A sensação é essa, tipo todo mundo assiste. Sim. Então para mim eu sou meio um bichinho do mato, assim eu moro no mato, sou meio bichinho do mato, eu sou muito bagunceira. Mas quando eu vejo todo mundo assim perto de mim eu fico tipo oh, meu Deus. E as histórias que elas me trazem é muita responsabilidade assim. Então eu entro sempre nesse choque. De, é muita responsabilidade. Sim. Porque elas estão mudando a vida delas com base nas minhas atitudes. Então, assim, é muita responsabilidade. Sim. Eu choro direto. <laughs> Porque é, é lindo, mas ainda assim eu fico muito preocupada, né? Embora meu, minha vida sempre foi essa, de me amar como eu sou, e meu trabalho com mulheres ele já existe há muitos anos. Ele tomou uma. escalou claro. muito rápido de uma forma muito gigante. E as histórias são muito dolorosas. A gente foi nesse samba, um dia comum que a gente resolveu se é. ver há duas, duas, três semanas atrás. Sim, foi. E a gente, ah, a gente não foi nenhum samba juntas, é, vamos no samba. No, na, na, a gente falava lá no reality, amiga, não vejo a gente poder ir pro samba, é. curtir um Jorge Aragão. Pelo amor de Deus. Aí a gente <laughs> chegou no samba, a gente ficou na fila e tal, a gente entrou e de repente as pessoas começaram a gritar. Daí, a minha primeira reação foi procurar uma briga. Uhum. E ela amiga o que a gente faz? Eu falei, sorri. Eu travei. Eu assim, <laughs> a cena é que nem Misa, isso assim. É. Eu assim. O que está acontecendo? Eu o que está acontecendo? Ela é pra gente. Eu falei: não é pra gente. É pra gente. É. E, é mesmo. gente e foi muito engraçado. a mulherada gritava, assim, né? E ela chorava bastante. E é isso. Mas essa era, era um, tipo, um grito. É... De felicidade. Ah, Amanda, ah. meu Deus, é. elas estão aqui. Que linda! quero tirar foto! Que demais! Isso. Isso. E aí, essa coisa que a Amanda falou sobre. já Eu também já tenho um trabalho com mulheres, né? Começou com modelos, mas também começou essa troca com mulheres no geral, na internet. Então, já tinha isso, mas era ali para meus 15 mil seguidores, ali dentro do meu nicho, do meu segmento. Então, tomar essa proporção é, é um chocante, né? Eu estava até comentando para Amanda. É, essa semana eu fui para casa de uma amiga, tava subindo minha rua com uma malinha, né, porque eu vivo com mala agora, com roupa, com coisa, passei para baixo, subindo para lá para casa da minha amiga e uma uma seguidora me encontrou, né, alguém que me acompanhou no casamento às cegas e ela quando ela me viu, ela ficou super emocionada, ela falou o quanto é, representava ela essa questão né, de uma mulher preta e a forma que eu me comportei e que ela se espelhava em mim, da, né, queria ter essa elegância e tudo mais, só que ela foi falando de um jeito que ela começou a cair as lágrimas dela e minhas lágrimas foi caindo junto e eu obrigada e eu falava, você assim, vai fazer eu chorar aqui no meio do Santa Cecília. As duas chorando. <laughs> e a rua, olhos passando e a gente chorando junto, assim. Então, essa troca, assim, gente, vale ouro, sabe? Claro. Porque é o que eu até falei pra Amanda, eu não, não tô fazendo nada diferente do que eu faço na minha vida. Então, é você ser você e isso, de alguma forma, tocar as pessoas. É libertador. É, é, sei lá, é libertador, é incrível. É, tá mas dá esse medinho também que ela é. falou da resposta. Você não pode errar. É, tipo, parece que você não, né, Tem uma resposta e não pode errar, mas a gente também tá é humano, Sim. talvez em algum momento vai errar, né? Normal. É. Mas a gente tenta sempre dar o nosso melhor. E tem também aquilo de tanto assistir vocês, as pessoas acham que fazem parte da vida de vocês, e fazem, que, que na são verdade, amigas, né? sabe? Porque assim, se a quem que se a gente não tivesse elas para se inspirar na gente, se identificar com a gente assistir a gente e estar tá ali como o nosso público, é. Não, a gente não estaria aqui, uhum, por exemplo. Sim. Então, elas fazem sim. Elas mandam muita mensagem. Aí eu me sinto íntima. Eu falei, vocês estão na minha casa, gente. Vocês uhum. são íntimas. Estão uhum. aqui em casa. Estão aqui, ó, dentro de casa. Então, é, é, nas responsabilidade que eu falo, eu não acho nem que é por não poder errar. É, é, e pra mim é um negócio. Trato, em, falo em terapia direto. Mas, assim, antes disso, por exemplo, uma vez eu tive uma história, já lá com os meus 9 mil seguidores, eu fui num bar. Em Campinas. E aí eu entrei, a garçonete ficou muito em choque, assim, e olhei falei: Minha roupa deve estar rasgada, aconteceu alguma coisa, né? Segui a vida. Aí no meio do. Passou umas horas que eu tava lá, ela falou: Posso te contar uma coisa? Eu falei: Pode. Ela falou: Ah, meu nome é Tal, e eu me separei por sua causa. Eu assim, ó, com a cerveja. Oi? Eu falei por quê? Da lá, eu tinha um relacionamento abusivo e eu não me aceitava e estava muito ligada. A essa, eu me condicionar a esse relacionamento abusivo à minha falta de autoestima e tudo mais. E, e aí uma amiga minha falou que eu tinha que te seguir. Eu comecei a te seguir. Em seis meses eu consegui sair desse relacionamento de sete anos. E era uma história pesadíssima. E esse aqui é meu primeiro dia nesse emprego depois que eu me separei. E você meu está aqui tomando. E era um bar que eu não frequentava. Então, a mulher começou a falar pra mim. Eu né? comecei a chorar, eu fiquei uns três dias chorando. Porque é muito, entende? Tipo, eu não tava com medo, mas eu falei, cara, olha o que, que a é, minha vida é. fez com a vida dessa Sim, mulher. Mudou completamente. Maravilhoso. É, é, é mudou completamente, mas assim, eu fico muito assustada. Isso nem tinha o casamento às cegas Sim. ainda. E hoje em dia, tipo, eu postei lá uma figurinha, aposto você usando Croppede. Tipo, 100 mil mulheres <laughs> compartilharam aquela figurinha. 100 mil mulheres gordas me resolveram vestir cropped, Branco, inclusive, foi no Réveillon. Sei. E eu fiquei, tipo. Um movimento. É. É, é muito lindo, assim, mas é, é muito impactante, tipo, você pensar que você sendo só você. É isso. Você consegue mudar Sim. as pessoas. É, imagino que pro bem, né? Porque eu, Prezo que as pessoas sejam, façam o que elas quiserem, né? que peitar o cabelo, não peite, quer usar cropa e usa, esteja livre na sua vida e decisões, porque ser mulher é muito pesado, né? É. Muito legal. É, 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 é foda porque às vezes a pessoa você diz assim: só o fato de a gente ser quem a gente é, tá? Mas é que tem gente que às vezes não tá com força nem pra ser ela mesma. É isso. É e isso. ela vê alguém sendo, ela fala assim: opa, mas como é que é isso aí? Diz, eu posso então ser? É, é? é exatamente isso que eu sinto e, e é muito engraçado porque no lance da consultoria de imagem, por exemplo, tem muita mulher que me contrata, mas ela, às vezes nem quer aprender o lance da, do código, tipo da linguagem do vestir, da comunicação. Ela quer uma benção, sabe? Tipo eu posso, uhum. tá tudo bem. Eu falo, cara, se você quiser, você pode. Ser validada, nesse é, sentido, é ser, né? É, vai validada, é isso. Porque é o tempo todo. Tipo, eu, por exemplo, continuo sendo massacrada na internet. Nada, piorou, na verdade. Eu continuo sendo massacrada na internet. Por jeito que eu me visto, um jeito que eu falo, porque eu não uso sutiã, porque eu sou gorda, porque eu não penteio o cabelo quando eu não quero, enfim. Imagina. A e, e pra mim isso é uma coisa que eu olho e falo: Ai, ok, tá resolvido isso para mim. Mas eu fico sempre pensando, e quem não consegue nem sair de casa? Eu conheço mulheres que não se olham no espelho de verdade. Tenho clientes, eu tenho seguidoras, elas não se olham no espelho de verdade. Elas não lavam o rosto de costas pro espelho. Nossa. É, existe Nossa. muito. É uma ausência de autoestima é. muito forte, né? É. Então é, é, é terrível que a, o, como o corpo da gente mulher e as nossas decisões são públicas, então assim, tudo o que aconteceu com a gente, tudo que a gente como a gente reagiu, Impressiona, só que pra gente, é com a natural, nossa vivência... Assim, é algo que a gente é. faz mesmo uhum. no dia a Foi dia. Foi uma casca e uma lapidação que a gente teve que aprender. É, uhum. com a nossa vivência dentro, como pessoas, né? Mulheres pretas, mulheres gordas. Então, a gente teve que ter essa construção durante a nossa jornada na vida. Então, é muita pedrada, é muita situação complicada. E aí, é... Ali aconteceu toda aquela situação e a gente conseguiu sair de cabeça em pé. Tipo, como você conseguiu? Porque ali eu ia desmoronar. Uhum, é isso uhum. que elas. Vocês é, viram é referência isso. mesmo. Sim. É. Se tornam referência. É. Caraca. É, ou ia desmoronar ou ia sair xingando. Se eu tivesse ali no setup, <laughs> eu ia sair xingando. Tem gente que fala porque você não deu aquele buquê, que era enorme, né? E tacou na cabeça ah, dele. O homem, o, homem do, o homem que solta os pi na hora dos palavrão, sabe? O, o homem da edição pi. ia ser pi. Ele ia trabalhar esse dia. Ele ia trabalhar nesse dia, porque eu ia é. soltar um vocabulário inteiro ali. Nossa, é verdade. Pô. Mas você sabe que ali é. Nossa, ali na hora eu já senti que era uma parada assim, muito. Não é, o problema não sou eu, na hora sim, sabe? Então, tipo assim, tá, eu entendo, então tá, então é isso, dá licença que eu vou voltar para minha vida, já que você não tá pronto. Eu tô, você tá, então é isso, uhum. a vida segue. Então, nem senti essa, essa, essa vontade. Esse, ali, eu acho que a, a palavra que maior define é a decepção. Eu me senti decepcionada, exposta. Olhei pro lado vi minha família fazer assim, ó. Nossa. Uhum. Meu pai, minha mãe, todo mundo. Minha mãe ainda ficou. Porque minha mãe é. Segura a onda de todo mundo ali. Eu vi, cara. segurou a onda de todo mundo. e Mas o, meus irmãos, passando mal, aquela coisa. Então, olhar para o lado e ver aquelas reações, olhar para a cadeira, eu falei: meu Deus, não acredito, estou passando por isso de novo, assim, de alguma forma, né? Porque algumas rejeições já aconteceram na minha vida. Então, é isso, sabe? Eu entendi ali que não era um problema comigo e é por isso que eu consegui ali sair daquela forma. É que ali, assim, claro, é, é, o, o sentimento que você falou da rejeição e tudo, é que ali não era nem você que estava sendo rejeitada, né? Era uma pessoa que estava rejeitando a vida. É, né? a não oportunidade. é assim, é, é tava legal, chegando... você é maravilhosa, mas eu é, quero uma hoje vida não, mediana. Né? Tipo, é. Ele <laughs> estava se anulando também. Então, no caso... Cara, eu preciso dizer isso, que eu vi esse tweet, que tá, eu não sei se você já viu. Mas tá rolando que eu, eu, o print desse tweet que a menina falou assim: é a segunda vez na minha vida que eu ouço de uma pessoa dizendo pra mim assim: você é muito incrível, você é muito maravilhosa, você, é, você merece alguém melhor do que eu. Aí ela falou: eu me sinto um carro de luxo que ninguém consegue pagar o IPVA. <laughs> Eu, tui, eu Maravilhoso! Esse ontem. Muito bom! Maravilhoso! É, isso me define muito. É, muito. Então, é muito isso. Assim, não me senti rejeitada, né? Eu, ali eu não me senti rejeitada. Eu entendi que o problema é ele. Que não consegue pagar o IPVA. <laughs> Exato. A gente recebeu é, na semana passada a Tariana Rocha, que é uma psicanalista é, que foca em. É, narcisismo familiar uhum, e aí a gente recebeu uma pergunta sobre o seu caso aqui uhum. na verdade o caso do Will né uhum. sobre a, a influência da mãe dele na vida dele se ela poderia ser uma mãe narcisista e ela não tinha assistido mas falou sobre o caso de muitas mães que controlam a vida dos filhos muitas mães que a opinião delas impera na vida dos filhos Sim. até depois uhum. deles serem independentes é. você assim você sente que foi muito pela influência da mãe ou você sente que foi realmente uma coisa dele, que nem ele postou no vídeo depois explicando que foi ele que analisou a vida dele, não teve nada a ver com ele dele. Como é que você sentiu? Como é que você leu ah, a situação? Eu acho que a gente assistiu ali, como eu assisti junto com vocês, porque eu não tava, eu não sabia dessa situação toda da mãe. Que... E nem o que seria ditado, né? É, eu não sabia o que ia se mostrar, o que seria editado, nem o que aconteceu em si de verdade. Eu fui ver com o episódio uhum. e dentro da nossa convivência, no dia a dia lá e tal, e até perguntava: "Tá tudo bem com sua mãe? Tudo bem? Tá, tá tudo bem? Tá tudo bem? Tal? Então." Eu tava confiando dentro daquela construção ali que a gente tava tendo junto, daquela troca que a gente tava tendo junto ali. E assistir ali foi bem puxado as coisas que ela é, falou, né? Uhum. Foi bem chocante para mim assistir aqueles. Teve episódios. uma coisa, teve uma, uma frase que me pegou, que eu até comentei no dia com a Tariana, que foi. É, foi na verdade, foi segunda agora, que a nossa semana foi tão doida que parece que é. foi a semana passada. Nossa, parece foi segunda agora. Eu fiz mil coisas. É. É, então foi segunda-feira. Mas é que eu comentei é, que teve uma frase dela que me pegou muito quando, quando ela fala assim que, é, que o, ela, ela deixa muito claro que o problema não era com você, que ela, enfim, nem teria como, né? Só se a pessoa maluca pode ter problema <laughs> com você, mas enfim. Aí ela fala isso, e, só que aí ela fala uma frase que pra mim, como mãe e, e espectadora também, me pegou muito, que ela fala assim: é, ele não tá pronto, ele não uhum. é maduro o suficiente pra isso. Aí eu até falei pra Tariana, ela espera que ele fique como. É, tem que tentar, tem que deixar, né? né? Isso é, é diferente da, da tratativa que tenho dentro da minha casa, com a minha mãe, com a minha família, né? E quando eu resolvi me escrever, eu lembro que estava indo pro confinamento, liguei pro meu pai para avisá-lo, né? Meu, meu pai não mora comigo, liguei para ele, ele, ah, ele aí eu falei para ele que era um reality show de casamento, ele ah, aquele 90 dias para casa, não, pai é outro, é um casamento é cegas. Ele, ah, tá, legal, filha, tal, boa sorte. Precisar do pai pai estar tá aqui. Foi uma ligação assim, a Olha. minha mãe ficou super apreensiva, sim, mas ela falou, filha do, minha bênção se você quer viver isso vai, lá, vai vai com força ela falou eu queria fazer os bem casados do seu casamento <laughs> eu, aquele drama de mãe assim, uh -huh. eu queria escolher o vestido com você eu, que tanto que no dia do vestido da escolha da, da, do vestido eu levei minha mãe né claro minha mãe é minha melhor amiga sempre foi a vida inteira assim a gente uhum. tem uma relação muito legal ela queria participar de tudo ela queria participar de tudo mas ela falou então tá filha se você quer ir... eu lembro que a gente até chorou né a hora que eu com a minha malinha indo meu irmão indo me levar e ela chorou mesmo, eu chorei Foi uma coisa assim tipo fui chorando mas ela, de, ela deixa que eu faça as minhas próprias escolhas, né? Então, ela tem muito disso. Filha, eu te dou conselho, falo aqui com você e tal, mas quem define é você. E isso é com, comigo e com todos os meus irmãos. Minha mãe é mamãe protetora, minha mãe é colhedora. Mas a gente tem... Eu acho que ficou bem gritante essa diferença, né? Da, das famílias, da forma. E ali Sim. eu acho que ele... Com certeza teve influência, gente. Dá pra ver que teve uma grande influência ali até o dia Sim. do casamento. estava tudo certo, ele até... Pelo que eu vi nas imagens, ele falou pra mãe dele, não, a Verônica é uma moça bacana e tal, eu já tomei minha decisão. Mas ali virou uma chavinha. Acho que ela acionou sim. gatilhos que ela mesma plantou nele. Uhum. Que fez com que ele mudasse de uhum. ideia. É ali então mas eu, Tem eu, também eu, a questão de implantar o medo do... Se não der certo, você não tem pra onde ir. É, Porque eu não estou aprovando essa outra ser. decisão. Isso é o que te banco. Exato. E, só que a gente não pode deixar de esquecer assim que ele, sim, gente era um homem de 26, 27 anos por aí. É um homem adulto que tem que assumir suas responsabilidades também, então tem essa questão da mãe dele, mas ele também tem partido dele, Sim. então tem não podemos colocar toda a pressão ali, tem essa, essa situação também, até porque era nós duas nós estávamos vivendo esse experimento, Sim. então tem a influência, mas a gente tem que perceber que ele realmente também, enfim, a, quando a água é. bate na bunda ele corre. Mas a, a, voltando a falar da doutora, da doutora Tariana, vejam o episódio dela, não só esse, o outro também. A gente ama a doutora Tariana, ela é maravilhosa. Explica e ela já muito aqui, é, sobre relações muito assim, pessoais. Muito. E, e ela estava falando que, às vezes, falando de, de, de maneira geral, né? não do caso específico, mas ela estava falando sobre é, pessoas que vivem nisso e que entram numa simbiose, porque é, de alguma forma é vantajoso para os dois lados. Porque a hora que para de ser vantajoso para um lado, o lado sai. Então, de alguma forma, é tipo assim... Ah, mas... A... Então, mas aqui tá sendo vantagem também, porque eu não tenho preocupação, não tenho boleto pra pagar, eu não tenho... Entendeu? Então, assim, de alguma forma... Mas como que não... Então, não sai, porque... Não, é... Porque tá... Tá, tá é. entendeu? Então, Nossa. assim, a hora que... A hora que deixar de ser vantajoso, sai. Uhum. Sabe? Aquela historinha do, do cachorro deitado em cima do prego. Já viu essa historinha? Que eu acho maravilhosa. que, que o cara uhum. chega e para e vê um cachorro deitado em cima do prego. E o cachorro tá lá. Ah, ah, assim. Aí ele fala pro cara: por que, que ele tá chorando? Porque ele é tá deitado em cima do prego. E por que, que ele não sai? Ele fala: porque não deve estar tá dando bastante. Uhum. A hora que doeu o suficiente pra, pra, pra romper a preguiça, pra romper a falta de coragem, pra romper. O... A pessoa vai, vai se mexer. Então, não, não tem como, né? É, é muito complicado, é. cara. são situações muito complicadas assim que a gente vê e que se tanta se tanta gente se identificou com você é porque acontece muito, né? É, gente, só tava tava sendo gravado, então é. mas eu acho que é uma coisa que acontece bastante por aí porque a troca que eu tenho tido com algumas seguidoras é, é tem essa, situa essa situação, você vai lá, você se doa, você tá confiando e até muitas pessoas compartilharam comigo mulheres sobre sogras também, né? Ah, eu eu dá bem que você se livrou porque uhum. eu vivi essa experiência Casei e foi um inferno a minha vida por anos e tal. Então, sempre as pessoas falam para mim o quanto isso foi maravilhoso, para que foi o livramento. Até brincam que falam assim: ah, tem um momento que eu tô orando, né, antes de entrar. Foi um momento antes de, do meu pai entrar para levar o meu buquê e a gente ir pro altar. E ali eu realmente estava orando, né? E, ela, e o pessoal fala: aquele momento você olha, assim, quem anda com você não dorme, porque te ouviu uh -huh. e realmente se protegeu disso. Sim. E eu acredito muito nisso. Às vezes Deus se disfarça de sogra. <laughs> e foi. Um livramento. É. Então, e o pessoal fala muito isso e eu, e eu acredito também que foi isso. Assim. Eu tava ali de coração aberto, vivendo aquilo ali, e não era para mim, não ia caber, não ia me caber ali. Uhum. Então, eu acho que foi puta livramento, isso é um fato. Para mim é muito bem resolvido. Ah, você falou isso no momento. É, né? é, nem foi uma coisa que, tipo assim, não, depois que eu saí de uns dias, é. eu entendi. Na hora você falou, cara, eu tô sentindo foi. um alívio que não foi. dá nem pra explicar. Foi, né? Eu sou muito sensitiva às coisas, assim. Então ali eu senti que tudo bem, estava triste, decepcionada, mas tinha saído um, uma coisa que, sabe, estava hum. aliviada pela. Assim, Você tá... ficou em paz de alguma forma. Isso ali. lá no fundo eu não sabe explicar. Eu lembro que eu até falei isso lá na hora. Gente, eu não sei explicar, mas eu tô aliviada. E o meu semblante mostrava isso, né? Sim. É, Sim. Que, que foi uma surpresa para mim quando eu me assisti e eu me vi ali daquela forma. Até plena, assim, bem, tava triste. Um ali, meio caído ali, meio. Mas eu me surpreendi me vendo daquele jeito, dentro daquela situação que foi horrível. Quando eu assisti, eu falei, gente, que horror! <laughs> que horror! Mas eu estava. Eu, eu achei que eu me saí bem. Acho Sim. que é a forma que eu me eu realmente faço na vida. Então, até falei para Amanda ontem, eu falei assim, cara, é muito louco a gente se perceber assistindo, porque no dia a dia tem uma batida corrida do trabalho, da correria, do dia que a gente. O trabalho que a gente faz, as coisas que a gente faz na vida, as amizades. A família, então, o pessoal fala muito da minha família, da minha mãe, do meu pai, dos meus irmãos e tal. Pô, sua família, seu padrasto, gente boa, galera da gente e tal, sua mãe incrível. Aquelas falas que ela traz lá no programa, que são falas que ela fala todo dia para mim. O hoje no café da manhã. É mesmo? É, ela tava lá, deixa eu mentir. Hoje no café da manhã ela já... Ela chegou com discussão lá falando por que relacionamento, por que não sei o quê, filha, você é isso, você é aquilo. E ela é isso, tava todo Mas jantando dia. a gente no casamento. Jantando, da a gente <laughs> comendo a tapial que eu ouvi na dona Vera. Velha, a gente dona assim, ó. <laughs> então, por quê? Vocês comendo tapial que ela jantando vocês. Ah, é. é! Eu comendo assim, de repente ela começou a falar: eu. O quê? Foi? Foi assim o mesmo. Quê? E eu tô levando essa broca é. de graça. É. É. Ah, ampli, tô até surpresa. Ah. O que tá acontecendo? Os conselhos da Dona Vera, ele, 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 igual ela falou pra gente no quarto. Sai do útero. Ela falou, é. filha, sai daqui do útero. Minha mãe é intensa, né? É. É. Tem uma intensidade muito Qual forte. Qual o signo dela? Escorpião. Ah, isso ah. eu explico. Eu <laughs> Já esse momento Oi. da rejeição foi uma situação completamente diferente com a Amanda. Eu queria saber como é que bateu para você, como é que você se sentiu sem querer transformar isso numa terapia? Como você se sente sobre como você isso? Como se sente sobre isso? Aliviada, é, de verdade. E foi muito engraçado. Quando aconteceu, as meninas elas ficaram todas em choque, né? Porque era uma história que tava, todo mundo tava comprando a história, as meninas todas estavam vivendo aquela história. Uhum. E aí ela ficava assim, amiga, pode chorar. E eu assim. Fiz, não tem por que chorar. Era uma coisa que, inclusive, na edição pareceu um pouco que era insegurança minha com o meu corpo, tipo, do lance de. Nenhum dos caras lá atrás está esperando encontrar uma mulher gorda, mas não era esse o medo. O meu medo não era eu ser eu. O meu medo é porque. Não era um medo, era um lance assim. Puta merda, eu vou me apegar. E a chance desse cara ser assim, superficial. É gigantesca, porque a gente sabe como é que funciona o modelo de formato de programa, né? Eles já estão acostumados com gostosonas do outro lado, mulheres padrão. É. E de repente, nessa edição não tinha. Então, assim, eles. Homem, ele estava idealizando mulher. Não adianta. Todos eles estavam idealizando algum tipo de mulher. Em nenhum, no maior dos sonhos deles, eles nunca iam conseguir imaginar que tinha uma mulher ou duas fora do padrão ali. Entende? Então, era mais um lance de... As meninas falavam assim, não, mas por que, que você está falando isso? Porque elas falavam, ah, você tá animado, sua história é linda, e nananã, e nananã. Eu Falei, gente, tô animada, mas até... Calma, tem a página 2. Eu sempre falava, porque a chance daquela porta abrir, o cara surtar, é gigantesca. E aí, não é uma insegurança, é uma realidade. É uma realidade. Uhum. Você tá num aplicativo de relacionamento com foto de biquíni, o cara chega no date e fala, hum... Acho que eu não consigo te dar a mão. Entende? Então não é uma coisa que aconteceu ali. Aconteceu ali foi televisionado internacionalmente e é chocante, sim, mas não acontece só comigo. Quem me uhum. dera, né? Se eu pudesse ser a única pessoa que passar por isso, as outras mulheres não. Mulheres, inclusive, que nem são consideradas gordas, se você for parar pra pensar. Uhum. Acontece isso o tempo todo. Só que era um lance de... Eu estou me apaixonando, sim. Eu estou me envolvendo, sim. E a probabilidade da porta abrir, o babaca estar do outro lado, é gigantesca. Uhum. Você já tava meio não é, que preparada porque pra Porque não, assim, não é assim, ah, eu vou me sentir feia, eu vou me sentir inadequada. Eu vou quebrar meu coração. Sim. Porque lá é intenso. Tipo, a gente se apaixona, sim. Então, saber que você está se apaixonando e a chance de dar errado é de 90% uhum. é horrível. A uhum. decepção é com a outra pessoa, não é consigo mesmo. Exatamente. Mesma. E aí, quando rolou tudo isso, que eu tive a devolutiva de que ele não, não aguentou e tudo mais, todo mundo ficava assim, mas você pode chorar, você quer falar com a terapeuta? E, não, não, não. eu falei, galera. Ah, isso rolou tá também. Tudo comigo, bem. Dala, tá tudo bem. Dá manda, não, mas como tá tudo bem? Eu falei, não, tá tudo bem comigo, entende o que eu quero dizer? A situação, ela sim é horrível. Mas aí é um problema dele, e é mesmo. É. É um problema dele. Não, Ficou feio ele. Eu não vou me entendeu? olhar no espelho e falar, nossa, eu preciso, sei lá, uhum. de uma bariátrica, de uma abdominoplastia, <laughs> sabe, se Deus, sei lá. Não vou, porque eu tô muito feliz com a minha imagem. Eu gosto de mim. Estou saudável e gosto de mim. Então, assim, que bom que ele não aguentou, porque eu acho que se eu tivesse uma lua de mel com uma pessoa superficial desse jeito, eu realmente não aguentaria. Uhum. Minha vida ela nunca foi pautada, tipo, meus relacionamentos nunca foram pautados na aparência. Que eu sempre tive na minha cabeça de que isso é uma casca, ela acaba. Homens ficam calvos, também ficam barrigudos, com brocha, olha que triste, né? Enfim, um monte de coisa acontece com a nossa aparência ao longo da nossa vida que a gente não tem controle, Sim. nem com bisturi. Aliás, a proposta do reality em si é essa, não é? A ideia, Exatamente. a premissa inicial. Eu Exatamente. já me relacionava às cegas em relação à aparência a minha vida toda. Uhum. Todos os meus relacionamentos foram pautados assim. Minhas amigas sempre tiraram um sarro de mim, falando que eu só namoro feio, eu só caso com um feio, eu só pego feio. Porque para mim, gente, não adianta, eu não quero um bibelô para andar na rua, uhum. um troféu. Eu quero alguém que faça sentido para mim. E, e, então isso para mim é superficial. Todo mundo perguntar: "Mas você achou ele feio?". Cara, eu tava apaixonada por ele. Se eu fosse pegar ele na balada, não é o estereótipo de cara que eu beijaria numa noite. Uhum. E eu tenho dificuldade inclusive de beijar caras numa noite, porque eu preciso admirar quem ele por pelo menos 24 horas. <laughs> Sabe? Tipo, a conversa dele precisa me prender de alguma forma. Então assim, é difícil sair na noite, sempre foi e beijar na boca do nada. Só o cara falar oito do bom e pum, não consigo. Meu tesão para qualquer coisa, ele vem de um mínimo interesse, a personalidade na... da Exatamente. conversa. Exatamente. Sabe? Tipo, então assim, era irrelevante. Mas se eu fosse olhar na balada assim, ó, olhar Pra mim é, tem muito traço ali de superficialidade e as pessoas atrelam toda essa imagem à saúde e tudo mais para mim tem outras coisas outros viés não tem nada a ver com saúde enfim mas toda essa situação de rejeição foi muito triste no sentido de tudo continua como sempre esteve entende uhum, uhum. tudo continua como sempre esteve sim. foi o Paulo naquele caso mas poderia ser algum outro cara que tava lá sim Uhum. Poderia. E você pensa, cara, eu me dispus a essa experiência nova que Sim. a premissa é se apaixonar é, Eu mergulho em Pires, realmente. Eu uhum. iria de novo. Uhum. Eu, eu faço isso o tempo todo, porque eu amo quebrar a cara eu e viver as pires. coisas <laughs> intensamente. Essa frase me define muito, muito eu uso ela há anos. Uhum. Mas assim, eu gosto de viver as coisas no inte na intensidade, no limite, e falar: bom, eu vivi isso. Uhum. Você fez sua parte. Ponto. Uhum. Deu certo? Deu, não deu? Paciência, vamos viver outra coisa. Eu gosto de ser assim. Às vezes dói, e às vezes não. Mas me fez a pessoa que eu sou. Eu encaro a vida e as coisas do jeito que eu sou porque eu me jogo Sim. mesmo. Então assim, foi uma rejeição, foi, mas por outro lado foi um presente gigante para mim. Porque quando que eu consegui chegar em tantas mulheres e falar, cara, tá tudo bem. Não ia eu tava lá chegando em 9 mil mulheres uhum. e, e, e isso não tem nada a ver com fama ou sucesso tem a ver de, me incomoda ver mulheres se odiando, me incomoda me dói, de verdade eu não consigo imaginar ver uma Ai, não, falar. <laughs> ver uma mulher na rua que não se gosta sabe, por causa das outras pessoas então, isso para mim é mais importante do que qualquer outra coisa e como é que foi o feedback da sua família em relação a isso <laughs> foi muito engraçado eu falei disso ontem. A minha família me conhece muito bem, né? Primeiro que eu hum. nunca dei satisfação de nada, eu só falo assim: tô indo. E pronto. <laughs> minha mãe lida com isso há anos. Então, assim, eu tava na madrugada, tipo, do, que eu ia, ia entrar no reality show falei: mãe, tô indo pra um reality show. Minha mãe, aí ah, que tá bom, Amanda Regina. É... Ah, você é Regina também? Uhum. Eu sou Regina. Ela, Ela é fez Regina isso também. comigo. É. Ela tá bom, Amanda Regina. E achou que era mentira. Achou mesmo. Achou? Passou um tempo, uns dias, ela perguntou meu melhor amigo. Amanda sumiu. Daí não, Amanda tá no reality show. <laughs> Enfim, aí eu fui. Que era uma coisa que seus amigos já esperavam que acontecesse Todo em algum. Do... Na... Há anos os meus amigos me espera... esperavam me ver num reality show. Então só aconteceu. Eu acho que é por causa do meu jeitinho, <laughs> sabe? Há anos o sonho deles é me ver passando essa vergonha, entendeu? Há anos. Porque eu já passo várias. Mas eles queriam televisionar da daí, ah, de lembrança, amiga. sabe? Ah. Não fazendo nada. Deixa eu ver a Amanda aqui. Tá documentado. Passa... É, deixa eu ver a Amanda Vamos aqui. reunir a galera e assistir a Amanda. Isso, <laughs> eles são assim, que eles queriam outros tipos. Eles queriam reality de de votação pra fazer camiseta, Tem sabe? Que... Anda? Agora eu ando com os meus amigos na rua, eles fazem assim com o celular. Você conhece ela e abre a Netflix, assim, ó. É vergonha. Que vergonha. É. Mas assim, eu avisei minha mãe desse jeito, fui, mas quando todo o processo começou a rolar, da seleção e tudo mais, a minha preocupação é com a minha filha, né? Eu tenho uma filha adolescente. E para mim, eu não tomo nenhuma decisão, principalmente de exposição, porque a gente sabe como é que é ser, ter filho adolescente. Sem o Aval da Melissa. Então, a primeira pessoa, absolutamente, que eu fui conversar, sentei, ela é viciada em reality show de todas as espécies. Daí eu falei, Mel, o que você que acha? E, nã, nã, nã. Não, mãe, vai, pelo amor de Deus, isso é incrível. E nã, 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 nã. falei com a terapeuta dela, falei, você acha que ela aguenta? Porque na minha cabeça estava muito claro esse cenário que me aconteceu que poderia acontecer. Então eu falava, cara, como é que você acha que ela vai lidar se acontecer isso? Né? Porque se eu casar, eu sei como é que ela vai lidar, porque eu já casei. Uhum outras vezes. Enfim, e aí fui falar com, obviamente, com meu parceiro, que é o pai dela, que era quem ia cuidar dela. Então, acertado com essas três pessoas, eu falei, bom, Foi vou embora. Foi tranquilo. Que era a única preocupação. Quando deu tudo errado ou deu tudo certo, maravilhosamente certo, eu liguei pra minha mãe de vídeo, da né? minha mãe. Por que está com o celular? Daí eu falei, ah, mãe, sabe o que aconteceu? A porta abriu, o moço me achou gorda, feia, e ele não quis casar comigo. Daí minha mãe fez assim: mentira. Falei, é, dá lá e foda-se, né? Dela, agora eu vou fazer trança, depois eu te ligo. Uhum. <laughs> eu juro. Como tá. ela lidou. Aí eu, eu falei para a Melissa, minha filha. <laughs> Liguei de vídeo dela. Por que você tá com o celular? Eu falei, ai, ah, filha, aconteceu isso, isso, isso dela. Foda-se ele, né, mãe? Então eu falei, é, dela. Então tá bom, eu tô indo pra casa da Malu. E aí, quando é que você chega aqui em casa? E, não, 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 Eu falei, gente. Mas é porque eu lido com as coisas assim, mas foi Sim. estranho, entendeu? Uhum. Foi estranho, porque, tipo, ah, ela é muito forte, ela é sempre muito forte. Teve que ser muito forte. Não que não me amam, mas assim. Uhum. Elas já sabiam que pra mim aquilo era um. Sim. Embora eu quisesse um abracinho, né? Depois uhum. eu ganhei. <laughs> Só que quando o programa estreou, a minha mãe ficou em choque. Porque daí ela teve. Aquilo A experiência... tudo se materializou, né? É A Melissa, minha filha, ele me ligou chorando, em choque. Seis e meia da manhã, que o programa estreou às cinco. Nossa, eu ainda tava dormindo, se eu, decidindo se eu ia assistir ou não. Aí uma jornalista amiga minha falou assim, eu acho que você deve assistir antes de assistir no bar com seus amigos. Nossa. Eu falei, mas eu já sei o que aconteceu. Ela falou, não, é muito forte. Então eu falei, tá. Tá. Eu vou acordar e vou decidir. Aí minha filha me ligou, ela chorava muito. Ela falava: Mãe, você não merecia passar por isso. Eu não acredito que ele fez isso. Tipo, e faz muito. Faz um tempo que isso rolou. E eu contei a história todinha pra ela, mas assim, a hora que ela viu foi extremamente doloroso. Então, daí foi muito doloroso para mim. Tipo, assistir assim. Uhum. A reação deles posse. É. Meu pai, que é uma pessoa que a gente não mantém. Eu não mantenho muito contato. Tipo, meu pai é mais distante e tudo mais. Ele resolveu assistir, porque. No trabalho dele, as pessoas falavam muito sobre esse assunto. Aí ele descobriu que essa pessoa era eu. Foi assim que ele soube? Não, eu até contei pra ele que eu tava, tipo, uns dois meses atrás. Eu falei, ah, vai estrear um programa, participar de um programa, assim, assim, só de casamento. E deu errado. Mas, tipo, ele é uma pessoa que ele se comunica por SMS. Então você imagina hum. o <laughs> resto, né? Daí ele fez a, a mulher dele baixar a Netflix. Pensa bem uhum. e assistiu, e ele ficou em choque, tipo, muito tempo. Ficou assim, chateado. Tipo, ficou, ficou bem chateado. Assim. Então, todo mundo. Aí as pessoas entenderam, tipo, que merda que acontece uhum. e como acontece é. isso com ela sempre. Sim. E como é que ela é forte, a gente nunca percebeu, sabe assim? Então é, é, tem uma dualidade ali, né? De você ser forte e ao mesmo tempo você precisar de apoio não ter, uhum. porque as pessoas acham que você aguenta tudo. Embora você aguente tudo, é por isso que a gente cria essas ferramentas. Sim. Por isso as nossas reações, né? Uhum. As pedradas vêm, a gente tem que fazer assim. Pôr no bolso Exato e continuar assim. andando. Você não pode cair. É. É. Que vocês encontraram apoio uma na outra é, também, né? Nossa, é. muito. Não, e assim, até vendo ela falar isso, me remeteu a essa situação que, puxa, tipo... Puxa o mic. É, precisa muito... Pode encostar no templo. Leva o mic com você. Aí. Ah, então tá bom tô me adaptando nesse momento, né, gente. <laughs> mas me fez lembrar muito assim ela falando e eu pensando, caramba, ela já sabia que isso poderia acontecer, a gente sabe que isso pode acontecer com a gente pelo né, pelo que nós somos, mas que coragem é preciso que a gente tem para ir e viver e se jogar, a diferença é. Isso. Eu vou e vou me jogar, eu vou ver que então, eu preciso muito coragem. Então, como, quando eu falei para vocês que é muito louco você se perceber, é você perceber tudo essas, essas coisas. É a coragem que você teve de ir lá, as, o seu jeito. Até eu comentei com as minhas amigas, eu falei, caramba, é, eu sou meiga desse jeito. Hum. <laughs> Eu me vi meiga e na minha cabeça às vezes eu acho que não acho que eu sou. E a amiga, você é sempre meiga, sempre sorridente e tal. E eu falei, caramba. Então, essas percepções e a forma que a gente se jogou é, me fez sentir muito orgulhosa, sabe, de mim, da gente, assim. E a gente rolou muito esse apoio mesmo, porque foram histórias, histórias muito diferentes, sim, mas elas têm, é, têm umas coisas similares, assim, né, de situações, uhum. né, de, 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 de desse conflito que rolou. E histórico de rejeições, né? É então é, eu penso que é muita coragem e e, e também pe pegando esse gancho que ela falou sobre como a família dela reagiu da forma que quando você contou que ah tô né ele não gostou de mim sou gorda tal não sei o que rolou toda aquela parada lá no, no dia do meu casamento vi minha meu pessoal deve né, ficar mal mas eu também sou. minha mãe segurou todo mundo e a galera veio me acolher minhas amigas aquela cena minhas amigas me abraçando eu assim, eu olho e falo ai amigas vocês são tudo porque minhas amigas elas são incríveis assim e quando eu fui para casa, fui para casa depois, né? Minha galera foi primeiro. Eu tinha que ainda resolver umas coisas antes de ir para casa naquele dia e tava toda a minha família na sala de casa, todo mundo tumultuado na sala assim. E aí quando o motorista me deixou lá na porta, eu entrei com as minhas coisas, eu entrei, minha mãe abriu a porta e estourou um champanhe e todo mundo disse, é. Eh! Eu, ai, tipo, e todo mundo me abraçando e, e falando quanto eu era maravilhosa e tal, e esse carinho, esse acolhimento assim, me ajudou muito, acho que não cair também, então esse uhum. acolhimento que eu tenho do meu pessoal e, e a postura que a minha família tem, que a gente é muito assim também e a minha mãe, você é uma mulher forte, você é uma mulher. Fortes, mas isso vai tua vida e tal. Quando eu cheguei, que ela estourou champanhe, a gente abriu. Ela falou, não teve festa, mas tem pizza, tá, filha? Eu falei, então tá, eu vou comer a pizza aqui. <laughs> Tudo acaba em pizza. Expliquei ali pra eles um pouco do que tinha acontecido, porque é, meus tios, minhas tias, eles não estão a ter nada é, nessas né, coisas de, de reality, não entender muito essas coisas. Então, eu expliquei ali o que aconteceu e aí eles foram se acalmando também, né? E aí, minha mãe até falou, minha mãe, minhas amigas, a gente não matou ninguém ali, ficou todo mundo tranquilo porque você estava tranquila, assim, você Ficou bem, então a gente também ficou. Claro que desesperado ali naquela situação, mas todo mundo se respirou fundo junto com você, né? Porque minha família, só, só a tia Márcia ali, que fez uma, manu, uma manifestação mais, vamos dizer, mais, né? Fervorosa. fervorosa, ali. Eu não entendi o que ela gritou. <risos> <risos> Na verdade, a minha tia falou assim: ela, falou, ela ficou. Minha tia, ela é né? fogo. Nossa! <laughs> Tia Márcia é complicada, ela é boa. Eu, eu juro, eu voltei umas três vezes. É, eu não todo entender. mundo fala isso, né? Mas assim, ela levantou e falou: não vinha aqui à toa, não, né? Porque ela tinha ido do Rio de Janeiro pra lá, né? Não chora, não, filha, te amo. Então foi uma, uma coisa assim: não vinha aqui à toa, não, não chora, não, te amo e tal. Que ela ficou, nossa, revoltada ali. Tava bem brava. Tava, nossa, a Tia Márcia foi aqui que mais se manifestou ali de uma forma mais assim, né? Uhum. Expandida. E é isso, sabe? É, depois disso, assim, eu moro com a minha mãe e tal. E aí a gente, às vezes eu tava dormindo, assim, na minha cama, deitada. No dia seguinte mesmo, aí eu abri o olho, minha mãe tava na ponta da minha cama, me olhando assim. E eu, mãe, tá tudo bem? Ela, não, filha, é que você ficou tanto tempo longe, passou toda essa situação, só quer saber se você tá bem. Eu falei, tô bem, mãe, tá tudo bem. Então a gente tem essa troca bem, bem boa, que eu acho que me ajudou, sabe? Me ajudou mesmo, assim, me deu muita força. Pra não ficar. Uhum. Porque tem. A gente fica chateada, dece decepcionada, apesar de saber quem a gente é. é essa, essa questão de ser uma mulher forte, né? A pessoa fala: não, você é forte e tal. A gente é forte, a gente quer ser feliz. Mas o coração tá quebrado. Quer... É... é que, na verdade, não é porque você aguenta que não esteja doendo. Isso! Né? É, são duas coisas completamente diferentes. Então, assim, é, tá doendo, tá doendo para caramba. A diferença. É que eu aguento. Eu não é. esmoeço. Não, eu, eu minha não... vida segue. é Exatamente. Eu, tenho... eu, eu tô Outras chorando, coisas. mas eu tô chorando caminhando, tô chorando andando, tô chorando é... trabalhando. Tô Isso, chorando, né? Sabe? Tô chorando fazendo. Tem que tocar os meus, meus projetos, é. coisas que são importantes eu pra mim. Na, eu marco na agenda pra chorar. Eu é, só pra ter é que o microfone. Oh. É que eu... Tá caindo. Uh. É, soltou o. O negocinho. Eu marco na agenda pra chorar. Tem, tem tempo, horário, isso. né? Tem, tem. Não dá tempo. Não, você não falando, tem tempo pra isso. Tá pra eu, pra aqui, <laughs> Desculpa. Não, de boas. Não, é isso aqui. Tem que se dar um mexidinha errada. É, ele tem que rosquear. Tem de costinha. Aí, Aí pronto. Por favor, não pode Mas é, eu, eu sinto um pouco isso também. Tava até conversando essa semana, porque... É... Tô, eu estava pensando isso e maturando isso para mim, assim, que quando eu entro na minha casa hoje e vejo a minha casa hoje, sabe? É, o que eu pago ali, o que tem ali, o que eu montei ali. É, é muito legal pensar profissionalmente falando, venci. É muito legal pensar. Mas, na minha cabeça, o que eu vejo é que aquela crise de 12 anos, que morava na periferia e foi mais solteira adolescente e estudou em escola pública aquela garota venceu, é. não é a Cris Paiva, a Cris Paiva ia continuar fazendo o show dela lá, tá tudo bem, não, não é isso, sabe, é aquela menina que chegou aqui, e isso, às vezes eu penso assim, falo, caramba, cara, fui eu comigo o tempo todo, fui eu comigo o tempo todo, eu dando a mão para mim é. mesma, igual aquela que o cara dá a mão para ele e sai fazendo <laughs> um vídeo assim, ó, é exatamente. fui eu dando é. a mão para mim o tempo todo, mas você sabe que é engraçado, né? Tipo, quando estourou o lance, uma semana antes do programa estrear, aconteceu uma coisa comigo que não tinha nada a ver com o programa, né? Porque eu sou consultora de imagem, eu escrevo, e, nananã, e o meu lance sempre foi a consultoria de imagem e as mulheres. E sempre foi, tipo, desde os 13, 14 anos. Comprei meu primeiro livro de consultoria de imagem tinha 14 anos. Uhum. E tá lá escrito, que é pra quando você lê, é, comprei em 2001. Lembra quando você virou uma consultora de imagem bem grande? E aí, eu escrevi um artigo para uma revista, um artigo de moda. Não tinha minha cara ali, mas estava escrito assim: Diz a consultora Amanda Souza. Aquilo, hum, assim, foi surreal. <laughs> e eu só lembrava de mim comprando o livro, na livraria, aos 14 anos, deitada na cama da minha avó, assim, de bruxo, minha avó fazendo tricô. E eu falando assim, vós já pensou quando eu, te, eu eu for grande, você comprar a revista? E a revista da época era a Cláudia. Uhum. E eu falava assim, meu nome vai estar tá aqui. E ele estava ali agora. E a minha outra avó era viciada na Ebe E a minha ídola maior assim, da vida, sempre foi e vai ser a Ebe E eu falava pra minha avó assim, um dia eu vou botar na TV, você vai ver, as pessoas vão me entrevistar e nanana, e, nanana. e eu falava muito isso, porque eu ficava muito com as minhas avós, que eram duas... São das mulheres muito foda e muito fortes, né? E tem histórias tristes, absurdas, mas assim, me ensinaram, e a minha mãe também, tudo. E de repente, em uma semana, a Amanda de 14 anos estava profetizando tudo que a Amanda de 35, agora sempre. Incrível. Estava né? vivendo. E eu só pensava assim. Eu pensava nisso quando eu tinha 14 anos, mas em algum momento eu me perdi, né? Obviamente. Sim. Eu fui trabalhando, fui sofrendo, fui apanhando, falava, não. Vamos lá, não dá tempo, tem que pagar a conta, criar filho é. e viver do jeito que dá ali. E sei lá, tipo, pensava até num sucesso profissional, mas nada, uhum. nada comparado a isso. E aí, nesse ano passado, eu escrevi, meu, meu curso saiu, que era um curso para outras consultoras tratarem mulheres gordas com respeito. Porque tem um lance muito perigoso aí, né? Que a gente chega na mulher gorda e fala: esconde seu braço, você não pode. Esconde seu quadril. E isso acabava comigo. Então, eu não quero ser a única mulher especialista nisso. Eu sou idiota se eu fizer isso. Porque o meu lance é, eu quero todo mundo ver bem. Uhum. Eu quero o Verônica Linda careca o tempo todo. Uhum. Entendeu? Do jeito que ela quiser. Enfim. Então, tudo isso aconteceu junto e eu sempre lembro da a Amanda de 14 anos, ela voltou agora. É muito, e quando muito tudo doido isso, aconteceu. isso, né? E, e foi uma, foi um, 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 Nossa, uma isso. enxurrada de memórias que eu não lembrava. E eu liguei pra minha mãe e falei, mãe, você lembra? Ela, lembro. Eu falei, não, eu não lembrava. Ela tava dormindo, a Amanda, de, de 14 anos. Uhum. E ela, de repente, fez... Oi, eu, viu, é. Lembra de mim? <laughs> sou eu, gente. A gente chegou lá, lá, viu, é. É. E é exatamente isso. Tipo, não é a Amanda, de 35. É a Amanda, de 14. Aham. Uhum. É que, é de, de alguma forma, tá ali dentro... Né, vivendo, tá. vivendo essa realidade hoje que ela pensou lá atrás, que ela desejou lá atrás. Continua com 14 porque ela não teve tempo de amadurecer. amadurecer. <laughs> é verdade, não teve tempo. A gente estava ocupada demais fingindo ser adulta. Então ela continua lá. Uhum. É bom que eu esteja lá. É. Ainda. É. Né? É. Cara, eu queria saber: é, tiveram coisas que foram para edição e coisas que não foram? Tiveram alguns detalhes que vocês gostariam que tivesse ido, que era importante para. Pra história ali de vocês? Sim. Vários. Quais? <risos> <risos> ah, no meu caso, é porque a conexão, por exemplo... É, eu, a sensação que eu tenho é que, lógico, meu episódio... Minha parte foi muito curta. Mas não dá para entender o tamanho da conexão. Parece uma emoção fugaz, sabe? Da forma que é mostrada, parece é... que tipo, foi dois dias, assim, Meu Deus, né? é, paixão! E como... era surreal a quantidade de coisas em como Era assustador, porque é... eu ficava assustada. Com a quantidade de coisas em comum do outro lado. Ah. Não, ela chegava nas cabeças da volta das cabeças para lado, assim, em choque. Hum. Amiga. É. Nossa, é igual. É, e tipo, ele a gente tinha o olho brilhava. mesmo um bicho de estimação. Tipo, quem tem um galho e uma galinha de estimação? Não tem, né? É muito... Eu nunca tinha conhecido. Mas, entre outras coisas, nossa religião era a mesma, nossos orixás que regem eram os mesmos. Eram... O... A gente sonhava com coisas lá dentro, tipo, cada um na... no seu confinamento. A gente teve os mesmos sonhos várias vezes. Que loucura isso. Era um, coisas assim. Mas era Assustador. mais pra fazer sentido, entendeu? Sim. O lance da conexão e tudo mais. Mas o recado. Pra não foi dado. emocionada. É, não, não ligo, é. porque eu sou emocionada. Mas <laughs> queria eu ainda que, tá te, o tempo todo. que mostrasse mais essas coincidências. Só pra fazer né? sentido da, da conexão, assim. E como e, você ficou tão. É, e o outro lado, né? O, a ponta do triângulo, assim. Acho que faltou um pouco de coisas ali da ponta do triângulo. Uhum. E da sua parte, velho. Eu acho que a gente. Ali. Eu acho que a história ela foi contada como foi mesmo. No início a gente se dando super bem, conexões ali foram acontecendo, afinidades e tal, estamos se curtindo, tá legal para caramba, é isso aí. Aí eu acho que é, aí foi que pegou também, assistindo a segunda parte, que é a parte onde é, a gente recebe os pais do William lá. É, a mudança um pouco que teve em alguns comportamentos dele, que eu, eu, eu consegui captar melhor me assistindo uhum. do que lá na E Ela estava envolvida, né, na situação. É, você está envolvida, e aí, é esse rolê, você está envolvida na situação, e aí, tem muita coisa que passa quando você está envolvida, né? Então, eu assisti isso, me pegou, falei, caramba, olha essas diferenças aqui que já tava rolando dali, né, e tal. Então, a partir daquele momento... Os sinais momento, gritando, como dizem, né? Os sinais gritando e, e acabando, deixando passar. Então, é... Eu lembro que até eu comentei, isso acho que apareceu também, deu falando né, nos meus depoimentos. Ele mudou. É, não, quando nós estávamos na mesa, aquele Will falante, o né, William falante, tipo, não estava ali, ele estava. E, e ali eu achei que era respeito dos pais, sei lá, fez algo. Assim. Às vezes em casa você se comporta de outro jeito, é, mais quieto. Mas eu vou por quieto e tal. Então, e aí é só ela se retirar que ele volta, né? Então, ali eu acho que teve já esses sinais e a, né? Enfim, você está vivendo um experimento, 30 dias morando junto, tudo muito intenso, tudo muito louco. E a gente confia naquilo que a pessoa está dizendo, porque se você não fizer isso, vai fazer o quê? Você tem que confiar ali no que a pessoa está te falando também. Claro que tem os sinais e tudo mais, mas é tudo muito rápido. Sim. Mas eu acho que a forma que contou e a forma que o final e tudo que mostrou foi aquilo que a gente viveu mesmo. Perfeito, respondido. E agora, o que mudou para você? Porque a Amanda comentou que. É, teve muito mais mulheres chegando e tal. E para você, na sua profissão, o que, que mudou? É, no meu trabalho, assim, como eu falei para vocês, já tinha. Eu tenho meu treinamento para modelos, que eu comecei em 2019 a dar esse curso. E aí ele foi voltado para modelos, mas ao, automaticamente começou a aparecer mulheres que queriam ter um dia de. De beleza com a de close, de maquiagem, aprender a fazer uma pose legal pro Instagram e tal. Então eu já comecei a engatear também nesse, nesse lugar e trabalhar com essas mulheres também, né, antes de entrar no programa. E aí, a partir disso. As mulheres, elas vêm e aquelas é falam, eu quero ser elegante como você, eu quero aprender a fazer pose igual você, eu quero aprender a fazer esse olhar, esse carão e tal, e isso tem sido muito incrível, porque é para mulheres no geral, é sobre, é, tanto que no meu curso eu não falo só sobre você posar para foto, é muito importante, é muito legal, enfim, você se descobrir, descobrir os seus lados, né, o que te favorece e tal, então, meu trabalho, ele é esse, ele é personalizado para, eu vou lá e vou lá, conheço aquela mulher e a gente vai trabalhar junto para a gente se você se redescobrir ali é uma nova imagem, ativar o poder da imagem que eu acredito que todas nós temos, né? Todas nós temos um potencial, não, não existe gente que não é fotogênica. Você precisa se descobrir uhum. com uma boa luz, claro, com uma boa câmera também que vai ajudar. Então, mas eu também trabalhava muito essa questão da autoestima, né? É um negócio que pegou muito na minha vida comigo, porque, né? Eu, eu trabalho com moda desde os meus 15 anos. Eu sou uma modelo preta dentro do mercado da moda que naquela época era um mercado bem mais complicado do que a gente, vive hoje. Hoje a gente vive um mercado vai mais amplo, com mais oportunidades, mas naquela época era muito difícil, né? Eu sempre tive bastante apoio do meu pessoal, da minha família, então, graças a eles também e toda a minha determinação, eu fui ali é, tendo meu espaço dentro do mercado. Só que eu precisei trabalhar muito essa questão da minha autoestima, da minha imagem, porque acontecia situações na minha vida que era assim, tem aquela agência X, top. Todo modelo tá indo pra lá. Vou tentar também. Aí eu ia lá. Tum, tum, tum. Chegava lá. Hum, pra você não dá. Nós já temos a nossa negra. Hum. Talvez vai na outra. Ai, o seu nariz me incomoda na foto. E eu acho que a sua boca também não fica legal. Já pensou em ser passista? Já pensou em ser atriz? Talvez de repente, assim. Sei, mas na moda não tem espaço para você. E de grandes nomes da moda, tipo, de agências grandes, naquela época que eu tinha 17 anos, 18 anos por aí. E mesmo assim, então eu voltei para casa e tive que juntar os meus caquinhos e, e acreditar ali no que eu queria, qual era o meu sonho, é, né, que eu sempre almejei esse espaço, poder trabalhar com moda e tal. Então, eu tive que trabalhar essa autoestima diariamente dentro dos lugares onde eu estava. E assim, eu até comentei com a Amanda ontem sobre você se vestir melhor porque você quer ser bem tratada porque se senão você não vai ser tem você isso também não né? vai, você vai enfrentar problemas as pessoas não vão te tratar direito a gente vem de um lugar onde nossa família fala que a gente não pelo menos é, tem isso né a gente não pode sair de calcinha rasgada porque a gente é preta a gente tem a, a gente compra roupa nova para ir nos lugares porque a gente é preta a gente precisa estar é, melhor que as outras pessoas, não porque a gente tem que ser melhor que as outras pessoas só pra a gente estar tá igual às é outras pessoas. Ouvida. Pra ser ouvida. pra, pra ser, ser olhada. Para pessoa olhar no seu olho. É, Para ser. Sabe? Para se ter o mínimo de respeito. Então assim, e todo tempo tem alguém reclamando do nosso nariz, do nosso cabelo, da nossa boca e tentando consertar coisas como se a gente tivesse problemas. <laughs> Meu lugar ainda é muito diferente, lógico, tenho a pele clara, mas é o tempo todo. É, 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 é extremamente violento, assim, a ascensão profissional de uma mulher não branca. Exato. É um lugar onde ainda é quer é trabalhado muito no padrão, né? Então, é, acho que o meu ponto alto, assim, da minha descoberta da minha autoestima foi muito ali na, nos meus 25 anos, 24 mais ou menos, que foi quando eu resolvi tirar os meus apliques, né? para ser uma mulher careca. Isso já vai fazer uns sete anos. Então, ali... Que eu tava em crise, né? aquela coisa. Eu não aguento mais esse cabelo, eu não aguento mais botar cabelo, eu não aguento mais pagar esse preço pra ter esse cabelo. Eu já tava com A é, alopecia que fala, né? Que é, você fica com várias falhas aqui na frente, tanto que puxava, né? Eu chegava em casa, cada manutenção que eu fazia a cada três meses, que era um cabelo cacheado, um cabelo que eu colocava cacheado, que era aceito no mercado, né? Eu tenho traços negróides, então, tipo assim, isso, isso me deixa mais aceita, mais comercial, que eles falam, né? Só. Tem que usar esse cabelo que te deixa mais comercial. Então, eu usava aquele cabelo, quase nunca na minha vida usei meu próprio cabelo, né? É, aí, eu botava aquele cabelo e doía para colocar aquela costura, nossa! Hum. Machucava, mas não, tô linda! Bota mais cabelo, porque eles gostam mais cacheado e assim. Então, foi uma grande libertação para mim, ali, quando eu falei assim, não, não quero mais usar esse cabelo, esse cabelo não sou eu, não aguento mais. Mas se você vai perder trabalho, você vai perder oportunidade, Naquela né? época não tinha muito esse movimento, muito de mulheres carecas que a gente tem hoje, né? É, tanto que eu vou buscar referências na, fora, na gringa, foi atrás das gringas, lá que elas são muito mais evoluídas nesse rolê de cabelo. né, Então, é, eu resolvi cortar e eu falei pra minha mãe, né, na época, eu falei: mãe, eu não quero mais esse aplique, eu tô, sei lá, eu ia fazer 25 anos também, então, sei lá, é uma coisa assim: vou fazer 25 anos, sou uma mulher adulta agora, preciso <laughs> tomar tá, conta da minha vida mesmo, entendeu, o que eu quero. Tava num momento de processo de mudança de vida também, eu acho que quando a gente mulher, tá nesse processo, ela tende também aquele querer mudar o cabelo e tal. Então, eu resolvi cortar e aí eu falei para minha mãe, e minha mãe falou assim: vai ficar linda. Você vai ficar linda. fofa sua mãe, meu. Ela falou: você vai ficar linda, filha, vai. Aí eu contei pra umas amigas, aí elas: não, você vai ficar feia. Amiga, cuidado, você vai chorar depois e tal. Ninguém tava muito me apoiando. É, só tem mais uma outra amiga que super me apoiou, duas, na verdade. E falou amiga, você vai ficar chique enfim aí eu parei de falar para as pessoas porque eu falei se eu ficar indo falando para as pessoas eu vou me influenciar talvez eu tenho que fazer aquilo que eu tô sentindo e eu tava sentindo que ia, ia ser uma mudança na minha vida tirar aquele aplique porque ele tava de forma é, ruim assim tipo afetando a minha saúde uhum. do, do meu couro e pra mim não tava me identificando mais Eu queria uma, uma versão nova tava de Verônica Tava sendo um peso, literalmente É, eu acho que tava sendo um peso para mim Aquele cabelo, aquela manutenção, aquela coisa toda Então eu peguei e fui, né E cortei, e a minha mãe Ela já usava cabelo curto, minha mãe usa cabelo curto há muito tempo Mas ela usa tipo assim, aqueles Igual as negras norte-americanas, assim Batidinho aqui e o lisão aqui E ela usa assim Há anos, desde que eu me conheço por gente, sei lá Desde que eu tenho uns 10 anos, minha mãe já usa o cabelo assim e aí, a minha mãe falou assim: ai, filha, vou cortar o meu também. Então, nós vamos ficar nas duas carecas. Falei, então, bora. Então, eu cortei, minha mãe cortou. Ninguém entendeu nada na vizinhança quando a gente saiu para comprar pão. <laughs> o que que tá rolando com essas duas, né? Rolou várias perguntas, claro, as pessoas ficaram curiosas: né? o que que aconteceu? Tá doente? é doente? Raspou pro santo? Ou sei lá. Até questão de sexualidade também, as pessoas atribuíram algumas vezes. Teve até abordagem assim, de te perguntar se eu tava com câncer. Tem gente que pergunta esse tipo de coisa, assim, sabe? Sem, sem te conhecer. Que <laughs> Achei um absurdo na época. E, e eu demorei, lembro que eu cortei, eu demorei assim uns. Porque assim, é uma pergunta que você não se faz para as pessoas, né? É, uhum. é indelicado. Sim. Sim. É indelicado. Com então, quantas as vezes são invasivas, Sim. assim, né? Indelicado. Você é mulher, né? Seu corpo é público. É público, né? então, tipo, eu, é. Acho que pode... <laughs> eu acho que é culpa da que Sempre é. Não, eu acho mesmo, porque é que, você lembra do comercial que a menina chegava pra passar as compras e outra virava e assim pra ah. ela: Quantas vezes você vai ao banheiro? Eu falo, gente, mas que caixa de mercado é esse? É. Violenta, e, você violenta, lembra violenta, que eu violenta. lembro, eu, agora as pessoas chegam e perguntam qualquer coisa, é? porque se pergunta quantas vezes você caga na semana, a pessoa tá liberada. Uma pergunta qualquer é, ela coisa. Pode, ela pode chegar assim no metrô, a pessoa perguntar alguma coisa pra você. gente, não, que não faz sentido nenhum você me perguntar algo assim tão íntimo, né? Sim. É... E você tem candidato? De dias? É, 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 isso, do, é isso do nada, do é. nadão. A virilha nadão. depilada, com é, que frequência? É, mas como você devolve conta É acerta? Asa delta. Você é corna? É. É. Comente, eu fui chuchu, depois chuchu, aprendendo chuchu, a, a, a me brindar e também dar um. Aqui, Bota aqui. Comigo, mas assim, aí, enfim, eu resolvi. Eu sou espaçosa, eu vou não, me, me, me grudando. É. Viver isso foi revelador porque ali eu me descobri. A potência mais, assim. Falei, cara, não preciso daquele cabelo. Eu, assim, tô super bem. Na época não ficava loirinho assim, né? Ficava raspadão. E eu me senti super bem e tal. E isso me fortaleceu. Então eu precisei realmente me despir pra me encontrar. Se tirei uhum. aquele bagulho e, tipo, é isso, é, essa é a minha identidade, essa sou eu. Depois disso eu nunca mais mudei. Sempre permaneci no, no curtinho, assim. Então eu trouxe também todas. Isso foi uma parte da minha vida em relação à minha questão da minha identidade e imagem, é, eu precisei passar por várias situações e hoje eu, eu pego essa bagagem que eu criei e como eu me saí dentro das situações para também conversar com mulheres voltando aos meus treinamentos, às minhas palestras para falar sobre autoestima e trocar uma ideia com elas sobre isso e contar um pouco da minha história. Então agora criou o que uma promoção enorme. Então eu tenho recebido essas mensagens assim dessas mulheres trocando comigo sobre essa, de questão de autoestima, de, de situações que elas vivem dentro de casa, ou do espelho e tal, né? Até uma, uma seguidora brincou comigo e falou assim: Cara, você fica fazendo esses risquinhos, Que eu gosto de fazer uns riscos. Hoje eu tô sem. Mas eu gosto de. Vou lá no barbeiro, né? Uma dama na barbearia. Eu chego lá, bem paquetona, lá com meus. Com salto, toque, toque, toque. toque na barbearia, lá na quebrada. E boto lá e chego lá. E eu falo para ele: Hoje eu quero um risquinho chavoso, beleza? Ele fala: Beleza. Qual que você trouxe uma referência? Eu falo: Hoje tá nas suas mãos. Aí ele, então tá bom, pode deixar, que você sabe que eu mando bem. Eu falei Isso aí. Aí eu sento lá e tal, ele faz o meu risquinho. Eu posso sempre nas redes, quando eu faço um risquinho, as meninas, tem uma seguidora que falou, pô, vê, você vai criar um movimento, cara, porque é um gatilho do caramba quando eu vejo você assim, careca, que eu também tenho essa vontade, mas eu tenho medo. Eu tenho medo de não conseguir trabalho, eu tenho medo do que o meu namorado vai falar, do que a minha mãe vai falar, até isso, sabe? E aí ela fala, mas você é careca e você é linda e você trabalha e você é empoderada, então eu consigo enxergar que eu também posso. Então, essa troca, pra mim, é sensacional. Eu fico lá gente. Você sabe que lá no reality, é. eu falava pra ela... Eu sou apaixonada por ela, tá? Ela, pra mim, nem parece que é uma pessoa. Eu fico... Ela ia falando, eu fico tipo... É, você tava assim mesmo. Eu fico o tempo todo... Não, é ridículo. Você a gente falando, tava ela... no samba, e tinha um amigo nosso do reality, ele falava assim... É muito bonitinho, que você fica tipo, eu falo, mano, ela não parece humana. É. Eu sei que é, mas não parece. Mas no reality, eu falava assim pra ela: eu não vejo a hora de você virar uma Barbie é. para as meninas pretas. Porque eu cresci na, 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 na casa que eu cresci da minha família, minha família toda era retinta, né? E eu era a de pele mais clara. E todas as minhas primas tinham questões. Tem ainda várias questões muito sérias com o cabelo. Então, tudo esse, todo esse rolê de autoestima vem de observar, obviamente, muito da minha família. Então, quando eu vi a Verônica careca. Não era um lance de, ah, ela é diferente. Eu falava assim, graças a Deus, ela vai ficar a famosa careca. As meninas pretas vão ver ela careca e vão entender que não precisa se machucar mais. Não, não precisa, porque é um rolê muito tenso é, para a mulher preta, né? Sobre tipo assim, não existe, porque é, é, também a gente toma cuidado. Ah, não, não, não existe uma regra. Não. Ela pode usar uma lace que ela quiser de cabelo liso, de cabelo cacheado, ela pode colocar um entrelaçamento, ela pode botar trança, ela pode. É, é o rolê de você se olhar e gostar. Né? Não, é, você não ir contra. Você né, não se machucar. É, você não ficar fazendo aquilo que as pessoas esperam de você, que querem de você o tempo Sim. todo. Entendeu? Porque esses relatos que chegam é sobre. Ai, até postei um vídeo esses dias cortando o cabelo e tal. Uma, um cara marcou lá. A mina marcou o namorado, falou: amor, olha só e tal. Ele: meu, nem inventa. Tipo, entende? Então a menina ela tem vontade, mas ai meu namorado não. Então tem essa, essa questão toda, assim, sabe? E até eu brinco assim que eu falo que depois que eu cortei o cabelo, eu acho que eu me, eu me senti muito mais eu, então fiquei tão mais feminina, tão mais. Isso é minha experiência, não, não, não como eu falo, não tem regra. Que isso me atraiu para vida, me abriu, né? Me relacionei melhor com as pessoas. Eu não me escondia mais uhum. ali. Eu fiz assim. Então, abri. Iluminou tudo, é, né? Iluminou, minha vida caminhou, consegui fechar trabalhos melhores, com medo do trabalho e tal. Não, e. e por quê? Porque eu tava. É, é de dentro pra fora, né? Parece meio que o lá, é de dentro pra fora. Mas é real essa coisa de você. Eu me olhei no espelho, gostei do que eu tô vendo e tal. Sim. Isso muda nas suas relações com as pessoas. Sim. Isso muda na sua relação com, com enxergar o mundo, no seu trabalho, a sua Sim. confiança, sabe? Então, eu acho que isso foi um divisor de águas na minha vida enorme e que eu. Aí é, eu troco isso com as mulheres. É, gente, essa é a minha história, e aí vocês, né? E quando você acredita na beleza, ninguém duvida não. da sua beleza. Né? Não, não, não. É. Eu falo isso bastante, assim. Eu falo para pras, minhas, eu falei, não é fácil acreditar na sua beleza, não é isso, não, gente. Tô vendendo fórmula em cápsulas, não sou coach. <laughs> não é isso, até porque eu acordo em dia que eu me sinto feia, é horrorosa, inclusive. Ah, sim, é verdade. Tem mesmo, eu não também. tem? Tem. Tem. A gente fala sempre isso. Você fala, nossa, gente, hoje eu tô um caco. É. Pelo amor de nada salva. Mas, assim, todo dia eu tô me amando. Não, não quer dizer que eu tô me achando feia, eu me odeio. É, até nesse dia. Né? Eu é, vou... Nesse dia aí eu tenho que me amar mais. Uhum. Eu tenho que me abraçar mais. Só que eu acredito na minha beleza, até porque eu acredito na minha construção. Tipo, enquanto uma pessoa, eu sou bonita. Uhum. Eu tenho uma tatuagem aqui na coxa que tá escrito bonita por dentro. Porque, pra mim, é exatamente isso, assim. Então eu acredito na minha beleza. Dificilmente, tem uns haters meio desagradáveis, uhum. mas dificilmente uhum. alguém vai duvidar da minha beleza, porque eu acredito em mim. E também porque daí não, não importa. Não, exatamente. É isso, você chega num lugar onde você Eu olho tiver... e fala, ai, é. gente, pelo Exato. amor de Deus. Mas é uma coisa doida porque a gente é sempre mais complacente com o outro, né? Imagina assim, a pessoa que você ama. Não precisa nem ser companheiro ou companheira. Eu digo assim, a pessoa que você ama. É. Sua mãe, seu filho, uhum. seu amigo, que você ama. Se aquela pessoa está num dia menos arrumado, né? Você, você sabe. Você fala assim, não, é porque ela só tá Num dia ruim. É. é. Mas quando é com a gente, a gente é muito mais assim. É, nossa, cura, né? Nossa. Né? E, é, é muito foda isso, porque o outro, você sempre. Né? Tipo assim, sei lá, o, o seu amigo fez uma operação. Você fala, não, mas é porque ele fez uma operação. Aí ele tá com um negócio aqui porque fez uma operação. Quando é você fala, não, não vou deixar me verem. Porque eu tô. É. <laughs> né? Não, não posso, não pode deixar me verem. Porque eu tô assim. É. Fala assim, doida. Você Todo mundo pode passar por isso, todo mundo pode ter uma espinha que estourou, tá tudo bem. Mas você tá sabe bem, que é. eu tive uma experiência com isso, porque eu trabalho com a internet faz um tempo, com as mulheres também. E aí eu fui desenvolvendo. Tipo, é, é muito do, de como eu me percebo, né? Porque a gente cai em várias armadilhas. Por exemplo, o filtro de Instagram. E é só a minha experiência, tá, gente? Não é uma regra. Mas, assim, chegou uma hora que eu falava assim: como é que eu tô mostrando para as pessoas que eu me amo? Né? E inspirando elas a se amar, se todo dia tem um filtro no meu rosto. E aí eu comecei a entrar numa paranoia de quanto eu me amo. No, não que eu tenha que me amar muito, mas o quanto disso aqui agora. Não que eu tenho que me amar so, muito. Não. Ó, eu posso me amar assim, mas. É, mas assim, foi logo que eu terminei o meu segundo <laughs> casamento, e o meu segundo casamento terminou com a seguinte frase: Você é pouco pra mim. E aí, minha filha, isso daí me bagunçou de tal forma que eu enlouqueci mesmo. E aí eu fui olhando, eu ficava, eu tenho muito um lance de conversar com o espelho. Nessa época eu tava de mega hair, me já usava fazer 10 anos o mega hair. E tava de mega hair, eu tava de alongamento de cílios, eu tava de alongamento de unha. E eu tava numa toada de usar filtro do Instagram o tempo todo. E aí, era hora que ele foi embora e ele falou: Você é pouco para mim, eu levei 12 horas para tirar, não façam isso em casa. Tirar meu mega hair sozinha. Nossa. É, me senti Camila de laços de família uhum. ali, ó. A tava música tá cantando. Tocando. É, porque eu tirei todo meu mega hair, cortei sozinho o meu cabelo num, num chanel, arranquei unha por unha. Tirei todo o alongamento de cílio e a maquiagem. Falei assim, Amanda, agora você vai se conhecer de novo. Vamos ver como é que é. Se a gente hum. se ama pelada. E eu fiquei três meses sem passar uma base no meu rosto. Ai, que Nada. Nossa, que Nada. Que... E eu abri a que câmera delícia. todo dia. É. Eu abri a câmera todo dia do Instagram para falar com as meninas e tudo mais. Com três meses ali hum. olhando e falando: não, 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 tá tudo bem mesmo. Eu só tinha. Desviado um pouco do caminho comigo mesma, não com as outras pessoas. Era tipo, o quanto disso aqui tudo sou eu? Uhum. E começou com aquele lance do cara falando que eu era pouco pra ele. E, e eu falei, tá, ficar. mas então eu preciso ser o bastante para mim. Mas o quanto disso aqui sou eu? E a hora que eu tirei tudo isso e, logicamente, vivi, gostei de tudo aquilo sem nada daquela máscara, eu não sou contra nada de uma dessas coisas, tá? Eu só não, sou, não gosto de me perder dentro uhum. de mim. Fez muita diferença, assim, nesse lance de quem eu sou e quanto eu me gosto e como eu me abraço nos dias ruins, né? Vocês comentando da profissão de vocês, vocês não pensam em fazer um projeto juntas? A gente, desde Sim. o dia que a gente se conheceu. o dia foi lá falou: olha, se você precisar de mim, eu tô aqui. Eu falei: amiga, você também e tal. Porque conversa, conversa. muito, né? Conversa. Só uma dúvida, vocês querem café? Eu quero. Eu também. Cafézinha aqui, café. gente. Eu falo eu de café o tempo todo. Tô... pega lá. Enchi o cheirinho falar. daqui eu fiz o é, um... Não, a Vani, hum. tá pegando. <laughs> Olha lá ela. Ai, ai. Elas vão querer café, tá, Vani? Obrigada. Quer pão de queijo? Arrasou, ah, obrigada. Você estava falando do projeto Juntas. Uhum daqui a pouco elas continuam. Hum. Agora elas estão hum. apreciando um belo pão de queijo. Uhum. Agora por olhar, né? É, enquanto isso, vai se inscrevendo no canal do Vênus. Vão seguindo elas nas redes sociais, que é Vbrito e eu... eu Amanda... Sou Amanda Souza A. Sou Amanda Souza A. Tá bom? Vai seguindo todo mundo aí, tá bom? V.brito. Perfeito. Muito bem. Hum, hum, hum. Bom, né? Pão de bom, né? Hum. Bom. Tem um negocinho aqui pra dar uma. Não, uma chuchada. Chuchada, <laughs> muito obrigada por isso. Porque teve um dia que eu falei chuchada ao vivo lá no, lá no Entre Shows, yes. E o Flávio André ficou rindo na minha cara. Que chuchada. Eu, nunca... eu falei, como você nunca ouviu? Como gente? não? Chuchá. Chuchá. É. Ai, doce de olha aqui. Eu quero uma doce de leite. Tá aí? É uma dúzia favorita. É tipo um maquejãozinho. Cara, um creme de creme cheese, quer dizer. é bom. Uhum. Eu ia perguntar alguma coisa que eu perdi, mas acho que era sobre. Nosso projeto juntas. É. Um dia que a gente ficou amiga, a gente falou sobre isso. A gente falou de apresentar um programa de beleza. A gente falou de fazer trabalho uma com a outra uhum. né? no meu curso, no curso dela. Enfim, a gente tem. Tem esse plano. Temos, Eu acho que é por isso que a gente também se dá tão bem. Porque a nossa visão do que é autoestima é muito parecida. E aí é muito reconfortante, sabe? Tipo, uhum. é gostoso encontrar alguém que pensa é. como você, assim, muito parecido. Muito parecido. E, e, e também essa coisa do, do... Nossa visão no nosso trabalho de moda tá linkado, sabe? É. Uhum. Tá tudo muito linkado. Então, ali mesmo, naquela época das cabinas, a gente já começou a jogar, né? Assim, vai ah, então, você precisar de mim? Aqui. uma entende o estilo da outra, é. uma respeita o estilo da é. outra tipo do vestido, como eu amo isso, eu amo, eu amo. eu falo para ela tava se arrumando hoje de manhã para a gente ver para cá e ela falou amiga eu vou botar essa calça eu pensei nossa ela vai botar essa calça falei um eu brilho. vou bem esquisitinha ela... sabe aí né? ela botou essa, esse vestido tal <laughs> aí eu falei caramba como isso funciona para você essa coisa toda Foi assim lindo lindo falei funciona fica lindo demais né eu não sei tá comum isso me incomoda assim não porque eu quero ser diferente Pessoal, das eu tenho pessoas. só tem um problema não é, é eu, não, não eu que eu não... quero estar diferente das pessoas mas para mim a minha roupa ela tem que ser tão caótica quanto a minha cabeça uhum. para fazer sentido não não me sinto eu eu me sinto vestida de alguém para pessoas já se aproximar sabendo né é. é não é muito assim eu preciso eu para pre... mi... mim assim ó olhar no espelho eu preciso que esteja muito claro o que tá aqui dentro, uhum. sabe? Tipo, o que eu não quer, o que eu não digo, precisa estar tá muito claro. Sim, entendi. Então assim, é como, é como eu como gosto de me sentir. Então, então se eu tiver muito a, a, a básica arrumada assim de outro jeito, não vai ser eu. Você pode ter certeza que eu tô passando por algum problema muito louco, <laughs> porque aconteceu <laughs> alguma coisa deu muito errado, eu pedi uma roupa emprestada, eu não sei explicar. <laughs> Mas assim, e eu não vou estar tá confortável, tipo, porque eu tô confortável na esquisitice. Entendi. Eu adoro. Maravilhosa. É você, tá. Maravilhosa, cara. É muito engraçado isso quando a gente re reflete na roupa, né? É. Eu, eu sou do confortável. É meu, meu estilo é o confortável. Não uso salto na vida. Sempre, assim, 99% do tempo tênis. Gosto do, sempre do confortável. aí Até ontem eu tava com o vestido que eu vim aqui. Eu comprei um vestido, vestidão comprido, assim, meio aqueles moletonzão, sabe? Assim? Ai, que hum, que sei. mas então, é corte fresquinho, só, assim, sabe? É delícia maravilhoso, botei, hum. gostei, falei para as meninas, falei cara, a hora que eu botei o vestido, por que, que eu botei o pão de queijo na hora que eu tava comendo, pera aí, é, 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 é. eu tava falando, que tava falando, pera aí, uhum. a hora que eu botei ele assim, falei cara, é uma peça só, é rápido, sabe? É assim, eu nem que pensando isso aqui com isso, isso aqui é prático fica botou, saiu. Hum. É a minha vida toda, minha vida é assim, eu não tenho tempo, sabe? E aí, beleza, peguei. Aí foi muito engraçado, porque a minha filha, não sei se ela vai vir pra cá ou não, mas ela é toda estilozinha, ela já é a, né? E aí eu botei e falei, Mar, o que, que você acha? Então ela falou, ah, acho que é legal, você pode botar um cinto aqui assim e tal, cinto branco. Eu falei, ah, tô, até tem um lá no guarda-roupa, né? Aí peguei o cinto e botei. Com o cinto, ficou incrível, porque cinturou, deu um uhum. chão, pareceu aquele, né? Aquele era é, roxo o vestido, então ele deu um, né? Aí eu olhei falei: eu não sou esse cinto. Eu sou o vestido largo. Hum. Eu não sou essa pessoa do é cinto. Muito importante, sabe? Não é isso. Tá melhor, eu entendi. Tá melhor, tá mais bonito, tá mais nossa, uau, a Cris, mas não sou eu. E é também um negócio muito engraçado esse negócio do cinto, né? Eu falei muito, falo muito sobre isso como a nossa beleza tá atrelada ao a, a feminilidade a da silhueta é. uhum, é. você só vai estar tá é. bonita se a sua silhueta estiver desenhada marcadinha no que disseram que é o certo e o feminino sendo que você tá com o vestido que ele no movimento vai mostrar todo o seu corpo você não precisa estar tá engessada uhum. no cinto mas para aprovação dos outros Marcar a silhueta é fundamental. Uhum. Tanto, se você olhar na internet e abrir, a maioria dos looks estão com a silhueta marcada. Sim. Sempre. Porque isso aí é o sinônimo de... Você tá adequada, é. você tá feminina, sim. você está gostosa, você está... Enfim, é muito grotesco isso. Hum, sim. Né? A, a minha filha, ela também tem, cai nesse lance toda hora. Ela fica... Ai, ah, é porque a cintura ficou assim, tá... Quer conversar sobre a cintura dela, mãe? Eu só quero ser adolescente. Então tá bom, daqui uns anos a gente conversa. <laughs> eu vou você deixar, daqui uns anos a gente conversa. É, também. Não, eu acho maravilhoso, porque ela me bota no eixo, né? <laughs> que Eu, além de mãe trabalhando <laughs> com isso, eu tô sempre Muito tentando bom. fazer ela, Melissa, olha, você não precisa disso agora, dela, mãe, eu só quero ser adolescente. E deixa. Eu quero ter questões, eu quero ter <laughs> questões. Eu falo, tenha, tenha, tenha. Desculpa. O meu estilo, ele, ele varia. Tem dias que eu tô de terninho, tem dias que eu tô mais esportiva, tem dia que eu tô de vestido, mas vou contar rapidamente uma situação que me aconteceu, que não é a primeira Vez, mas aconteceu e eu fiquei hum. em choque. É, foi na última CCXP que teve. Eu fui, a gente fez o Vênus lá, né? Eu fui com uma roupa bem largona, assim, tipo uma calça de tecido largo <laughs> e uma blusa de beisebol assim bem larga, bem bem eu. E tal, chegou no final do evento, eu queria ir numa loja comprar umas um coisas. Um conjunto muito lindo, inclusive. <risos> muito <risos> Muito não, muito lindo, é, mas é bem estiloso. É. É. Ah, vocês, CC... Que isso, eu Amanda? sou espectadora de vocês, ah, Amanda. Amanda. Uhum. Perfeita. E aí, beleza. Fui comprar coisas nessa loja. Falei para um amigo meu aqui do Flow e comigo, o Ronaldo e tal. A gente chegou lá, tava quase para fechar, faltava três minutos, mas eu não ia voltar no dia seguinte. Aí chego na porta, sou recebida por um funcionário, que ele fala assim: é, Você veio fazer parceria, fazer permuta ou você vai comprar de verdade? Já começou assim. Eu falei: Não. Eu vou Oi, boa noite. É, é. Eu falei, Oi, tudo bem? Não, vou comprar. Ele falou: Ah, tá, porque aqui não teria nada para você se você estivesse de homem. Juro. Nossa. A banda quase é. conspiu, cara. É, juro por. <laughs> Daí, eu... Aí, na não era Aí eu falei assim, quê? ele falou, é, desse seu estilo de homem aqui você não encontra nada. Eu falei, ele tá vivo? <laughs> Olha, empregado eu acho que ele não tá mais, ah, mas tomada, vivo deve estar. Desculpa. Tá. Olha o que aconteceu. Aí eu falei, não vou mais entrar, muito obrigada. Vamos embora, Ronaldo, vamos embora. Daí ele falou, não, eu tô brincando, pelo amor de Deus, sei o Falei, vamos embora. É eu não quero... Nossa. É pior ainda. Aí, o que que tava acontecendo? Ele falou, eu vou procurar quem que é a representante dessa loja. O amigo. O amigo. O cara. Pra gente só mandar um e-mail dizendo o que aconteceu e tal. Porque isso não pode ficar assim. Você assiste a claro. um evento de diversidade. Pessoas vão de cosplay. Eu falei, super concordo. É. Tipo que... É. Entendeu? E nem se não fosse, Sim. Eu, ele não é tinha violência. que falar nada disso. É Exato. Uma ele deixou de me receber numa loja porque falou que não teria nada para mim. Olha que era uma loja que tem artigos de, tipo assim, cultura pop, cultura geek, não tinha, é tudo unissex. não tava atrelado. Não, não tava atrelado. Aí bele... tô só contando, eu nunca falei isso. Mas beleza. É tipo assim Eu um cachorro, não, é. não é para você. Eu não tô o é. quê? Eu tenho pescoço. Pois é. <laughs> né? Sabe Eu aqueles caras que, que eles né, ele que engraçado. Na cabeça dele acho que era engraçado tô isso, tô tô tá ligado? Desculpa. Aí a gente andando, ele pesquisando quem que era, ele falou: "É tal empresa responsável". Me passa uma mulher com a blusa da tal empresa. Ele falou: "Vamos perguntar para ela". Olha, fulana, a gente queria um contato de algum representante. Ela falou, Oi, eu sou a representante geral do evento da, da marca. Uh, Daí, nossa, ela falou: o que aconteceu? Contamos tudo. Ela falou: vem comigo, vem os dois comigo. Uh, Chegou na loja, falou: quem que foi? Foi ele ali. Seus ó. O talher de peixe, faca de é, serra, é. como é que foi? Olha, esse jantar. Olha. Eu fiquei bem quieta. Eu cheguei e fiquei bem quieta. Ela foi. Foi ele? Foi ele. Não sei o que ela falou. Sei que ele voltou pálido. Pálido, não falou mais nada. Ela voltou e falou: Escolha o que você quiser da loja. Primeiro, me desculpa, nós somos uma empresa plural, é, não, a gente não defende o modo como ele te tratou e tal, que não sei que, não sei que lá você pode fazer o que você quiser, se quiser denunciar, mas estou disponibilizando a loja inteira para você pegar o que você quiser e se sentir muito bem-vindo aqui. Toma! <laughs> a vida se encarregou em cinco Botou minutos. na frente é dela, cara, a pessoa, cara, na qual qual frente. Que a chance? Tá. Em cinco minutos a vida se encarregou de botar cada Eu um acho no seu que é lugar. a mesma pessoa que cuidou da gente, tava cuidando dela lá. Aham. Uh na -huh. hora ser. da sua oração? É, a ser. mesma pessoa que cuidou uh -huh. da gente, tava cuidando dela lá. Nossa, é. mano, na Foi. hora. Na Graças hora. a Deus. Graças a Deus, é, cara. Que absurdo. É então. É o tempo todo isso, Nossa, né? Nossa, a hora que as contou, eu falei, cara, Nossa, não. Nossa, o que história maluca. Maluco, né? Nossa, passada. Então, maluca. Imagina que outras pessoas não escutaram. É isso. Entendeu? Pois isso é. me incomoda demais. Isso me incomoda demais. Saber o quanto as outras pessoas, outras mulheres, outras, enfim, outras pessoas estão sendo violentadas por aí por causa de língua grande. Exato. Por causa de, de falta de senso. Uhum. E nem todo gente mundo vai ter não... a força de não, falar. E elas, na maioria das não vezes, tem. elas não têm. Uhum. Entendeu? E não dá mais pra se esconder atrás de ignorância para assunto nenhum, desculpa. Uma pessoa que tem um celular. E tá no Instagram, ela não pode mais ser ignorante. Eu não consigo aceitar. Não dá para falar, ai, desculpa, eu não sabia esse termo. Ai, desculpa, eu não sabia. É. Não, não dá. É, é inadmissível. Então, a gente pensa que todo dia tem uma mulher preta, uma mulher trans, uma mulher indígena, sim. uma mulher gorda, alguém, uhum. ou homens, enfim, uhum. sofrendo violências por causa desse tipo de gente. Pois é. Sim. Não dá. Porque, às vezes não tiveram a mesma voz. Se não tivesse acontecido isso, eu, eu poderia postar na minha rede social, eu teria voz. E essa pessoa teria voz? Exatamente. Então. Sim. Acontece e essa em... pessoa, como é que essa pessoa estaria lidando? Exato. Porque, gente, a, as pessoas, elas, infelizmente, é uma coisa de horrível de se falar, mas elas se machucam, elas se matam? Pois é. Uhum. Elas se anulam? Elas se anulam, Entendeu? exatamente. É. Elas vegetam, escolhem Sim. vegetar pra não ter mais esse embate na vida, é. sabe? Tipo, se escondem. Estão uhum. deixando de viver absolutamente qualquer coisa por causa desse monte de gente falando esse monte de merda uhum. o tempo todo. É. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. A trajetória. Tudo acontece por uma razão, né? Tipo, a trajetória de vocês no reality, mas. Vocês saíram ganhando pra caramba. Nossa! Vocês saíram Se ganhando... Se fosse um BBB, já um milhão pra cada mas... Sério mesmo. Só disso aqui, ó. Só dessa amizade é, só aqui... já aqui, ó. Exato. Exato. Talvez já fosse por isso que vocês tinham que estar tá lá, entendeu? É. é. E a gente fala isso uma pra outra, assim, O casamento, às vezes, nem sempre é um casamento amoroso. É. É exatamente isso. Olha, Casamentos... filosofando. É, eu achei que você foi profunda. É, eu, achei. eu atrasei, mas eu entendi. Serviu carisma, filosofia. Eu gostei muito. Muito. Gente gostei. <laughs> Zero é de fada and sensata. Ah, eu gostei. Achei. A gente tá com coisa na plataforma, pessoal. Eu vi que tem pelo menos hum. uma pergunta aqui. Hum, tem. tem. Nome já pra mim, por favor. Sim, sim. Vamos ver Que, às vezes que eu vou quebrar. Aqui. aqui não cabe. Vamos ver. Aqui a pergunta. Aí. Quem mandou foi a Vani. A Vani, que tá ali, ó. Quer, quer ler aqui, Vani, sua própria pergunta? Posso falar uma coisa? Vem aqui. Ela é muito fã, tá? A Vani é super fã. Vem cá, vem cá, Entreguei. vem cá. ainda. Ah, Jura? Não quer? Ah, mas para. Mas tá bonita, Vem cá. Ela a mandou Vani aqui, é ó. Estou Ela amando é esse minha. episódio. Coraçãozinho. Meninas, teve algum outro participante que vocês não foram adiante na série, mas depois acabaram se interessando? Hum, não. Toma. <laughs> Interessando? Ah. Se interessando? Não. Não vamos mudar esse gostinho, não. Não, muito ah. boa. <laughs> e você, Amami? Você teve? Ah. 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 Não! Uh. não. <laughs> deixa abaixo, deixa abaixo. Cara, essa reação. <laughs> foi maravilhosa. Ah. Fora que elas se conversam assim, ó. É. Elas não falam nada e ficam conversando, oh, velho. O tempo todo. É. Não, teve, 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 teve. Mas não, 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 não. Não, não vai jogar para o mundo. Foi só um. Sabe, Homem hétero é um negócio muito complexo, né? A gente precisa <laughs> estudar eles. Seja a autoestima, a atitude, a falta de atitude. A Falta de atitude enfim. é uma coisa. O homem né? hétero é um negócio muito complexo, assim. A heterossexualidade é um castigo. Então, não vamos alimentar o ego. Não, exatamente. Não, né? não, não. Em off vocês contam o que vocês. É fake news mãe. a gente não espalha. É tá. Igual os vídeos que andam rolando aí, que a gente. Eu não compartilho, porque se eu compartilhar a pessoa fica maior ainda e ela é horrível, né? Como ser humano. Então é? Então, deixa abaixo mesmo. Deixa tá é, quieto. É, é se, isso. Eu queria saber histórias de outros dates que vocês tiveram. Pode ser desastroso e pode ser. Um date super hum, legal. Gente. Queria que cada um escolhesse aí uma história de, de date pra contar. Se Vou tiver. Nossa, é que os meus são muito vergonhosos sempre. <laughs> Ei, amiga? amiga, eu tenho um quadro chamado Papel de ah, Trouxa, é, tem, né? Você imagina coisa. como é a minha vida amor, <laughs> sexual? Mundo. Começa você, então. Nossa, não, mas elas são pesadas as histórias. Porque, então, enfim. A gente vai ficar triste? Não, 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 não. não vou, mas tem é uma coisa que vocês não vão ficar triste. <laughs> Ai, tem de tudo. Ah, mas quem nunca faz papel de trouxa, né, gente? Eu um faço pouquinho. todo dia. É, é bom, ótimo é também. É higiênico, praticamente, meu papel Sim. de trouxa. Então, reciclável. Uhum. É bom também. É que eu, eu tenho, assim, uma... Você tava falando disso, né? Eu me entrego mesmo, nem a é isso. Quebrar a cara, volto, faz de novo e tal. É porque eu acho que... Quando a gente é assim de se entregar, eu também sou assim também, faço papel de trouxa para caramba. Tenho DRT de papel de trouxa é. já, posso atuar, precisando de papel de trouxa, pode me chamar. Mas é que eu, isso pertence a mim, não pertence ao outro. Exatamente. Quando eu gosto da pessoa e me entrego a pessoa, eu entendo que pra pessoa pode ser uma coisa tipo assim, nossa, olha. Mas isso não te pertence, isso me pertence. Ela não me deve Eu vou nada. entregar isso para é. a próxima hum. pessoa também. É, não se sinta especial. Eu isso. sou assim. Então isso. vai aparecer um, vai aparecer dez, vai aparecer vinte é. e todos vão receber o melhor de mim. Uhum. Uma vez um cara Pronto. me chamou de emocionado. Eu falei: não é com você. Não é para todo especial. mundo. Na verdade, isso é o meu atendimento ao público. Uhum. <laughs> Porque é como eu. Eu sirvo diz, a emoção. Ela, uhum. ela sempre fala: cada um você. não, não que é tem. um alecrim dourado, amor. Um bigo do mundo não é você. Eu sirvo mesmo isso. essa emoção para todos. É. Não <laughs> Fica se tranquilo. É. Na minha prateleira, você tá em qualquer andar, tá é. tudo bem. Toma. Mas... Trato todas iguais, esse é meu defeito, é né? Igual a música isso no... é, ah, não. é isso! Fazer <laughs> o quê, né? Podia ser mais que 1% vagabunda, talvez desse certo. É. <laughs> mas não tá rolando ainda. É. Ai, Nossa, é eu já tive cara que me pediu em namoro no terceiro date. O terceiro date era no... começou o primeiro no... na sexta e terminou. O terceiro era no domingo, né? Porque eu acho que ele achou que ele ia virar meu gêmeo de né? vitelina, ele queria me ver <laughs> todo dia. <laughs> Que... E aí no terceiro <laughs> dia ele me pediu em namoro. Já me, já <laughs> Deixou me... aqui, eu fazer prisão, é, isso. assim. Ai, já amei. teve caras com fetiches muito sinistros. Muito sinistros. É. Gente, eu tô com vontade de pedir exemplos, mas não vou fazer isso, não. Eu não sei se as pessoas que estão assistindo vão gostar Becado. de saber. Tá. Por favor, dê um exemplo de fetiche sinistra. Ai, ah, vai pro lado do sketch Tipo, tinha tá um bom. cara que ele tinha um, uma empresa de consumo de um negócio muito horrível. Enfim. Tá. Eu conto depois. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Que mais? Não, todo mundo vai matar, Ai, ah, já teve cara que me chamou pra um date. Eu descobri que ele morava com a, a avó... A avó entrou e serviu pipoca. <laughs> Fofo, mas outros é, um momentos, secado, né? roupa meio é. aberta, assim, eu não acho muito interessante. Não, eu me senti é. Carrie Bradshaw num episódio uhum. específico do Frango. <risos> <risos> é, que... Nossa, tem tanta coisa, amiga, Ai, tanta gente. coisa. Toda semana me acontece Toda uma coisa dessas. É um Você é... tem que escrever um livro então, de tem. Já tem um dia vai, vai sair Porém. mas toda semana eu não tenho uma história que não é muito sinistra já teve um cara que o primeiro date ele mandou ele é da de São Paulo ele mandou um Uber me buscar na minha casa às onze meia da noite que a gente estava enrolando. eu gosto de enrolar os caras no, no aplicativo até eles desistirem porque eu agora tenho preguiça entendeu então, eu fico conversando, uhum. conversando, conversando, falando, ele vai assistir assim, é. E eu não vou precisar ir nesse encontro, entende? Uhum. Aí eu vou alimentando. O problema de marcar encontro é que o encontro chega, é, é, Exatamente. Chega. Marcar é legal. Aí é. eu é. falava assim: Amanda, nosso teaser tá ótimo, mas eu quero assistir o filme. Isso era uma sexta. Daí eu falei: ah, legal, a gente marca. Daí é o que você vai fazer amanhã. Daí, eu, falei, ah, eu ia no churrasco, que eu vou toda semana no mesmo churrasco, as minhas amigas, porque eu tenho preguiça de sair também. <laughs> aí eu falei no churrasco com as minhas amigas, mas ah, quer saber? Acho que eu consigo ir pra aí. Daí ele falou, não, tô falando agora. Eu comecei a rachar, era 11h30 da noite, né? Falei, não, gato não tem logística, né? Impossível. Aí fui, deixei o celular na cama, fui no banheiro. Niki, voltei. <laughs> Niki? Niki, voltei, tinha um print. Uber André chega em 15 minutos. o <laughs> Uber falei, Black ainda. É, menina, é. Porque e eu me fui. Porque 15 minutos? Porque eu sou essa pessoa, eu vou. Mandei um WhatsApp, falei, galera, estou em tal lugar. Ali, Você em São no Paulo. no Uber André. Entrei no Uber André. <risos> <risos> pediu, fiz os antecedentes criminais. Foi a única coisa que eu me digno a fazer, né? Porque não tenho vergonha na minha cara. Entrei no Uber, vim pra São Paulo, cheguei uma e pouco na casa do boy, pra conhecer o boy, que eu nunca tinha visto o boy. Fui embora só no domingo à noite, vivi um romance assim, ó, absurdo, absurdo. De dançar ah. na sala, sabe? De olhinho ah, fechado. Cheio. Escrever poesia. Ah, que foi legal. Foi, ele mãos. era de gêmeos. Aí, você é. vai... aí na segunda-feira ele não, já não era aí na... É isso. Na, de... na próxima semana ele já Entendo. era outra pessoa, sabe? Entendo. E na outra semana ele era outra pessoa de novo. E aí ele queria casar comigo e ele me odiava, enfim, era uma coisa muito complexa. Mas aquele primeiro encontro, assim, foi digno de filme. Caraca, você guarda. Com felicidade, Guarda, essas, essas memórias. As amigas amam ouvir essas histórias, amam, <laughs> amam. Tem mais amam. uma aqui, ó. Tem mais uma pergunta. Ó, ela, ela achando que escapou da história dela de date. Não, aqui, eu tô aqui tentando caçar uma. Né? Porque depois dessas histórias <laughs> interessantes que ela traz, eu falo, a gente, gente... A minha vida é ideia maluca, ideia. não é, Mariana? A minha vida é maluca. Ela se joga mesmo, quando eu falo que eu mergulho, mergulho em Pire, gente, eu posso fazer um vitral com eles. <laughs> eu quebro todos quando eu mergulho. Oh, a Mariana C. Almeida mandou: Meninas, vocês sentiram que alguns meninos foram somente para aparecer e não para o intuito real do programa, querem encontrar alguém de verdade? Na minha opinião ficou bem claro. principalmente no caso da Maíra. Qual a opinião de vocês? Beijos, amei vocês. Hum, polêmico, polêmico. Polêmico. polêmico a ah. ah, gente. Man é. Não teve um lance que vazou o áudio no Não sei se vocês podem não, não falar sobre isso, né? Que, esse eu nem fiquei sabendo. Que vazou uns Valo. áudios no WhatsApp dos meninos conversando, não era isso? Ah, é? Não teve? É, eu descobri não É que eu sou péssima de fofocar. Não, olha, a gente uhum. é ruim de fofoca. É eu eu a, eu a nossa representante um, choquei aqui. É, eu fui num podcast e aí eles queriam que eu contasse fofoca. Eu falei, uh -huh, eu conto história. Fofoca, eu não manjo, eu não presto atenção. <laughs> eu juro, nossa, por Deus, é se tinha fofoca minha. Porque as minhas amigas falavam, olha o que escreveram. Eu falava, onde? Eu não sigo uhum. essa página. Cadê? Por quê? Eu não, não presto atenção. Aí minha, uma amiga minha mandou essa fofoca aí do áudio, que não tenho certeza, porque eu não ouvi eu o áudio, né? Mesmo. Que tinha um áudio dos meninos falando que a gente era feia. Hum, tá. que... E aí, beleza e é perspectiva, né? E a autoestima do homem hétero, como eu já disse, devia vender em cápsula. Uhum. Não e dá pra criar arilhas. bom gosto é, também, né? Não, nem dá pra alimentar o um negócio. Se eles soubessem desse? que a gente via as meninas lá vendo quem ia ficar com quem a gente pensando, ô oh, Jesus, é. amor. Coitadas. Coitada. Coitada dela. <laughs> Tem como a gente entrar lá só pra avisar, é, falar, a gente foge China. as duas? É. <laughs> Eu às vezes tenho vontade de colocar é. esses meninos pelados no espelho e falar, vamos lá, dar um 360, lá, amigão, vamos conversar de perto. Mas enfim. Hum. Mas. <laughs> Mas vocês acham que por conta da primeira temporada ter. Tipo, não um só gol. essa porque assim as mulheres de reality show em si na grande maioria como elas são padrão ricas padrão. ou pobres elas são padrão, padrão porque é aquele o um modelo comercial né uhum, de imagem é. o tempo todo você não vê as mulheres fora do padrão não vê quantas mulheres carecas você já viu num reality show do Brasil Poucos, por exemplo Poucas, eu vou falar do Brasil porque a gringa, as gringas a gringa realmente da... estão evoluídas é. em relação a isso. Quantas mulheres gordas você já viu num reality show que não seja de humor? Poucas também. É. Entendeu? Principalmente numa cena de amor. Aliás, quantas protagonistas de novela gorda você já viu no Brasil? Se não for Protagonista. De humor, que não seja de humor. É. Não, vivendo um romance só por amar mesmo e ser desejada por um homem numa novela. Tem. Então, assim, os caras, eles vão entrar lá achando que eles vão, né, sair com uma paniquete. Sim. Encontraram mulheres reais. E, é, normalmente, quando acontece, acontece pro debate da questão, que é importante também, eu, eu, mas, assim, não tem, por exemplo, é, a mulher gorda sendo a, a, a protagonista é para debater... Sem esse, que ela é... se foda, ela, ela <laughs> Entendeu? Não, não, o que eu quero dizer é... O problema dela não é que ela se formou e ela trabalha aqui, mas ela queria ser comissária de bordo, então ela vai... isso aqui O problema dela, na trama, é, ela é gorda. que ela é gorda e ela precisa provar. E ela... O que eu quero dizer é... É, é, é um debate justo, é, mas é que parece que é só esse... A vida se resume a isso. Quando a gente ganha mídia... Ou as mulheres pretas, por exemplo, ou as mulheres gordas, a pauta ou é só racismo Nossa, ou só. é só gordofobia. Dane-se que a Verônica sempre coisas. trabalhou com autoestima, com moda. Darada, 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 que a Tamara, por exemplo, é uma advogada genial. Não, ela é preta. É. Então vamos falar. Você achou que o Alisson seria racista? Hum. Dane-se quem é aquela pessoa incrível ali? Sim. Ela é só uma mulher preta que tem que falar de racismo. Sim. É uma pauta importante? É, mas a gente só é definido por isso. Sim. Eu sou só uma mulher gorda. Eu sou só uma mulher preta retinta careca. Tipo, é? <laughs> é. E ficam batendo é. nessa tecla. Tem uma coisa, vocês não têm obrigação de explicar nada. Exatamente. É, é relevante, é. Eu gosto eu de certeza. estar ajudando pessoas, é, sim. É, mas É, eu é não nossa sou vida, só isso. nosso cotidiano Exato. também. Isso faz parte É tipo todo. assim, se, se eu estou aqui para conversar sobre isso, que eu esteja para conversar sobre todas as outras sobre coisas. isso, hum. porque isso é uma pauta importante, é. mas que é que é várias outras coisas. uma coisa mais coisas. bonita. Bota lá uma mulher preta retinta careca para falar sobre qualquer... Ela já é... A questão, as mulheres que vão já vão olhar para ela, não precisa estar lá falando Olá, pessoas brancas, hoje eu estou aqui para mostrar como eu apresento uhum, este programa sim. E sou careca, sou rica, não, sim, não faz dar sentido uma aula é, sobre... Olá, pessoas magras, hoje eu, mulher gorda, sim. estou aqui para ser engraçada, apresentar um programa sim. Ou falar sobre... Não, não, não precisa, eu já estou ali Então assim, dar palco para essas pessoas, não precisa dar só falar do assunto, Sim. põe elas para existir e fazer o trabalho delas. Uma coisa que a Glória Maria falou uma vez que eu achei tão maravilhoso, que uma repórter chegou para ela para entrevistar para falar da pauta, né? E aí ela falou, eu só fiz o meu trabalho, uhum. porque ela falou assim, se eu perdesse o meu tempo, se eu usasse o meu tempo para falar desse assunto, enquanto eu tô falando desse assunto os homens estão trabalhando. Exatamente. Então eu fui e trabalhei, eu não tenho que ficar falando desse assunto, tenho que trabalhar. Porque a hora que eu trabalhar, vão ver o meu trabalho. Uhum. E eu vou, por óbvio, vão ver o meu trabalho. Se, é eu fico, se eu gastar o meu tempo para falar disso, ninguém vai me ver trabalhando. Uhum. Então, eu fui e trabalhei. Eu achei muito foda essa, porque a, a menina vai se desbancando na entrevista, assim, sabe? Ela, obviamente, muito educada, porque, Sim, né? Fez não. aula com a Verônica, aqui, muito <laughs> educada. Mas ela vai desbancando a menina, assim. Eu falava, caralho, olha a sutileza uhum. que ela botou o assunto. Tipo, assim, eu não preciso falar disso. Uhum. Eu posso falar de tudo. É uma coisa que eu percebo também, eu sempre comento aqui, março é o mês que eu mais faço show, porque é o mês das mulheres. Então, mais show de mulheres comediantes, show de... E aí, aos poucos, a gente foi meio que selecionando assim: é... não é que em março tem mais show, é que em março todo mundo quer o show. Então tem lugares que eu faço março, aí eu faço junho e depois eu faço setembro. Tem lugares que eu faço março e faço maio e faço novembro. E tá tudo bem. Mas é que março todo mundo quer. E eu entendo. O que eu não entendo é quem me procura só março. Uhum. É igual novembro. E aí eu... é o Todas negra. as pretas é. ficam é. ricas em novembro. Então, assim. Junho com... É impressionante. A gente só trabalha o novembro. no pé do E o resto é mais... do ano é. eu existo. Cafés é. uhum. bonitos. É. E, com tudo que eu ganhei em novembro. Uhum. <laughs> Ai, novembro eu fico rica. É, é só novembro. Outubro começa a me preparar pra ficar rica. É. novembro. Fico... É. Faz os, os carneiros. Eu saio. Você tem voz, menina. É, o tempo todo, todo dia. E aí novembro gente Gente, é linda, né? Ah, a gente é maravilhosa, nossa. as pessoas querem mandar mimos e receber dezembro, nem é sou <laughs> ninguém. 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 Claro, é é a mesma coisa. É. E aí a, a minha preocupação é sempre assim. Então, quando chega março e eu começo, quer dizer, na verdade, em fevereiro começa a chegar os convites pra março, né? Eu, eu dou prioridade absoluta pra aquelas pessoas que eu sei que... Já seja, deixa eu ver qual foi o mês que essa pessoa entrou em contato. Ah, foi agosto. Pode marcar então. Hum, ah, foi hum. setembro. Pode marcar então. Tá ah, certo, foi março né? passado? Obrigada. Uhum. tem, <SSSSSSR> tem, <no SSSR> tem momento, pode né? buscar pode buscar que você... é, é só no momento da pauta então aí não não, não me interessa é, te... eu sou recorrente para você e, e, te interessa ter essa rec... então que ótimo então eu vou em março também eu vou em março também porque daí eu entendo que em março existe o você assunto você não se sente árvore de natal <laughs> o pessoal tira do sanito e fala hum, dia 1 de dezembro, vamos montar dia 6 é, eu guardo. Vamos, vamos montar essa humorista é, mulher aqui. Isso, é. Eu me sinto uma árvore de... Você sente uma árvore de natal? Pô, vai, tira a árvore do <laughs> sanito é, Agora vamos por lá. Seja mulher. É. Aí quando entra abril, vem o dia oh. 6 de janeiro, que desmundo pra ele. Exatamente. <laughs> dia é. De é. Aí fala, não, Acabou agora dobra e fala Cris, tchau, ano isso. que vem eu te pego de novo. Exatamente. É, é, eu, eu penso sempre nisso. <laughs> Ai, eu, eu falo muito. Amei. Essa eu adoro analogia, essas analogias velho. que ela faz, já. Maravilhoso, cara, é maravilhoso. maravilhoso. Guarda isso dentro da cabeça dela, amiga. Entendeu? Ah, eu, Entendeu? Marca, tá tudo aqui, né? É arquivo. É arquivo, é arquivo, arquivo caótico, né? caótico. É caótico. Maravilhosa, amiga. Filhas, -se... muito obrigada por vocês terem vindo, cara. Ah, eu, eu fiquei muito feliz. Eu também. Fiquei feliz, que nervosa. Ficou, Ficou mesmo? mesmo. Fiquei. Eu tava vendo no carro tava assim, ó, Olha, não transpareceu. <laughs> mas depois eu relaxei, eu sentei aqui e aí foi. quando vocês me receberam ali, aí você chegou e tal, tá, eu olhei a carinha de vocês, aí eu fiquei, ai, é, gostei. Tá em casa, só <laughs> tá <tudo> <laughs> É. Mas eu tava no caminho nervoso, porque nervosa que tem as olhares é um ambiente porque diferente. É, um, é uma né? experiência nova mesmo. né? é a primeira vez, não é? É um no podcast, podcast, é a primeira não, vez num podcast. Honra. Então, para mim, então não é novo, então despertou ali uma ansiedade. Mas eu, a partir do momento que eu entrei aqui, eu olhei para vocês. Já era, fiquei hum. suave. Fizeram era tour <laughs> pelos estúdios A gente e tal. foi, Vamos as passear. meninas. Ela apresentou a gente, é, os lugares pra gente e tal. E aí eu fui relaxando e tal. Mas realmente, quando eu sentei aqui, aí a Ana já me olhou daquele jeito, né? Uhum. Hum. Aí, fiz... hum. <laughs> Aí vocês também entenderam todas nós aqui olhando uma pra outra e então ficou tudo bem. Então, eu, nossa, amei, achei que foi super gostoso, assim, uma troca super justa. De verdade, é um prazer estar aqui. Não, o prazer foi nosso. Todo nosso, todo nosso. Eu já era fã, tava verdade. muito ansiosa, eu ficava assim, nossa, elas podiam me convidar, né? Eu ia gostar tanto. Eu falava pra Mari, eu falava, nossa, Mari, já pensou se elas me convidam e não sei que. Aí eu achei a mensagem, eu, eu tive um ciricutico Um ciricutico. É Opa! <laughs> Na eu não, falei, ah, não, não mandou, tô acreditando. Falou, eu até escrevi. Eu respondi a mensagem, eu falei: eu não tô acreditando. Lógico que eu vou, pelo amor de Deus. Lindo. A Amanda de 14 anos. Ah, ah, é, a Amanda de 14 anos. É. De 14 anos. É vamos combinar que vocês vão voltar pra outras pautas também, ah, então. vamos. né? Ótimo, certeza. Pra ótimo falar sobre autoestima também, né? Sobre o trabalho de vocês nessa. Então, em março, ela <laughs> <Que> Em <imagem>? março, ela <laughs> caiu em março em no novembro, tá bom, meninas? Tá bom. Combinada, a gente se semana. Combinada. É, okay. Lá pelo dia 8. <risos> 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 Tá ah, certo, é? entendeu? Depois a gente só chama no outro mar. Isso, isso. Não, aqui Para a, a gente toma Depois, com Depois <laughs> de no, novembro. Depois eu vejo, Verdade. Perto tá. do dia. 20. Vai brincando. Ai, é, pera Deus, sabe? Perto 20, ah, tá. Ué, Mas só é questão de agenda 20. só, não. Ah, é, gente... tá corrida, né? Hum, tá corrida. Você <laughs> <me> acertou <laughs> muito ela vira do lá assim. Muito bom. Você tá convivendo muito com ela aqui, ó. Tá. Tá soltando umas, ó. Deixem as redes sociais de vocês, o que vocês quiserem divulgar. Já, o, re, o reencontro não rolou ainda, né? Dia é, 1 de, de, de fevereiro. Na Netflix, né? É, na Netflix. Tá chegando, as, tá às chegando. Às horas, as né? 18 vai horas. estar disponível e. Meu Deus! Vai ser bem interessante. Isso é ao vivo? <laughs> vai ser bem babado, não. Não. Já foi não foi gravado. Já foi gravado. Algum ah, spoiler? Não. Isso. Que Olha, já foi gravado. Lavamos, é. lavamos a roupa suja e faltou varal. Fiquem teve, com essa, teve, tá? teve Gente, eu não, não tenho como amar mais essa pessoa. <laughs> não tem como. Ou precisamos de máquina industrial para tirar todas aquelas manchas, e A lavanderia Rolou, é. no... um tanquinho de pedra não foi suficiente, não. Tá tudo cautelado, gente. Que isso, cara? Surpresas também. É? Surpresas, surpresas. Pessoas Nossa. que pediram desculpas, assim, que admitiram. Ah, não dá esse spoiler, não. Não, tá Tem bom. De tudo, é, gente. Tá, tá bom, de, de tá tudo. Bom. Vai ser ah, porque de a de gente tudo. vai. <laughs> o babado que, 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 que... é amiga. A Amanda, é pelo amor Faz de Deus. A gente vai, vai deixar... se encontrar na padaria, pelo amor promete, de Deus. Você promete? Na semana que vem eu tô na padaria. Meu Deus, combinando tá ah, um coquinho. Eu tô aqui, ó. Eu tô Você quer o grampo? Ai, amiga. isso aqui pra mim. Ai, obrigada. É isso, sabe, gente? É sobre. Mas é Vamos às redes sociais, meninas. Deixa as redes sociais de vocês. Bom, meu Twitter, meu Instagram meu TikTok são os mesmo, o, arroba é o @mesmo é sou, s o u, Amanda Souza A. E você, e o meu Instagram é ve.brito. É que eu vim olhar aqui o meu Twitter porque <laughs> eu sou nova no Twitter. Ah, Acho é, que eu tava vendo se não tinha bronca, tá falando, deixa eu ver né? se que tem bronca. É Verônica Brito underline, tá? Bom, eu tava indo aqui que no chat o pessoal tava assim: "Qual o problema de morar com a avó?" <laughs> Cara, de tudo! Sim, será que foi o meu Peguete? É. Será que ah! foi? <laughs> Foi ele. Olha, vê o nome, é. ele, depois a gente pergunta pra ele em off. Qual o problema Desculpa. de morar com a avó? Não, não nenhum. Não, até os 18 é. anos. Não, não tem problema morar com a avó, só me, me avisa que eu é. levo você para jantar em casa, é. na não, minha não, não, não. casa, eu chamo entendeu? Eu, é, não chama um date. Exato. A sua, existe uma grande diferença. Você mora com a sua avó ou a sua avó mora com você? Exato. Ai, obrigada. Hum. É, e outra coisa. Você está cuidando Caso... da sua avó e a recebeu na sua casa, que você e... paga água, Sim. luz, telefone, aluguel? É a resposta. com a vovó. Ou a sua avó corta uma mamão em quadradinhos pra você, todos é, os dias manhã. Uma é, ela descasca a oh, mexerica. Ela descasca É, é enorme, mas, pô. que isso? Mas tá assim, mamãe. mas me avisa, que daí eu te levo pra jantar na minha casa. Eu te janto na minha casa, entendeu? Não preciso. A vovó não suga. É. Depois você conhece. É, só me avisa. Entendi. É, exatamente. Ou assiste filme. Você... só me pipoca com a vovó. Ou num outro momento, eu é nem conheço. É. Então, mas me avisa, vai que eu não é. tenho essa... Manda aí, tem que botar ela assim, ó. Minha avó é voé. <laughs> é. Eu gosto de combinado, não ser caro. Me é. avisa primeiro. Eu é. bota até uma a Legal. Isso. A tá Anágua, falando. né? Pergunta a cor preferida <laughs> dela. Eu... Rosa-chá. <laughs> ah, então, ó, sou Amanda Souza, VE.brito. Sigam as meninas. Sei que ficou até aqui, se inscreve no canal do Vênus, sigam a gente em todas as redes sociais, arroba o Vênus Podcast. E segue a gente também nas nossas redes pessoais, sensuais. Hum. Cris Paiva com dois S e Azi Assine, segue a gente lá. Beijo até a segunda. Um beijo até segunda. Ah.